Galera, sejam muito bem-vindos ao canal Filmes e Games para mais uma edição do FGCast, a 365ª edição do FGCast. Mal Franco falando aqui. E como você se atreve a peidar na minha frente? Ah, desculpa, não sabia que era a sua vez. Genial! Com a gente ele! O cidadão de outra época do canal Filmes e Games, meu camarada Leandro Valina. Boa noite, amigos. Eu tenho peito igual ao do Austin Powers. E o especialista Marcelo Paradella. Ah, só posso dizer uma coisa, minha gente. Yeah, baby, yeah! Yeah. Aqui é tudo de peito cabeludo. Fazer o quê? As costas também já estão ficando cada vez mais peludas, isso faz parte. Mas antes de mais nada, se você é novo no canal... As orelhas estão ficando peludas. Se inscreva no canal, tá? Você clica aqui, caiu aqui por acaso, não sabe do que a gente tá falando. Nós somos o podcast, nós somos um dos podcasts mais antigos da internet, de meu Deus. Nós somos talvez o único podcast que está há 12 anos no ar sem conseguir um patrocinador, sem monetizar. Mas nós estamos aqui, então você dá um like, você se inscreve, você deixa, acabou aqui a transmissão, você deixa o seu comentário, tá? Indica pros amigos clicando no botão compartilhar, que assim você faz a gente crescer a nossa audiência, tá? Aí você fala, pô, já conheço vocês, pô, sou eu, gente, tô aqui, tô sempre aqui. It's me! Sabe o que você pode fazer? Baby, it's me! Você pode considerar, claro, se não for muito difícil pra você, clicar no botão membrice aqui embaixo, e aí sim, você vai ajudar financeiramente o canal Filmes e Games a continuar existindo. Igual essa galera do nome verde aqui, tá? Ah, mas eu vou dar dinheiro pra vocês à toa. Não é à toa, é pra ajudar. Mas além disso, a gente também te ajuda, tá? Uma mão lava a outra, coça a minha costa. A gente não deixa você deprimido. A gente não fica deprimido e nem vocês ficam deprimidos. Né? Fica todo mundo legal. A gente lava suas costas, você lava nossas costas, igual a lata Fat China. Ou seja, ajudem o canal Filmes e Games e em troca vocês vão estar no grupo secreto do Telegram. Vocês vão participar da FG Cup, que tem a final hoje, engatada nesse programa aqui. No final dessa edição, o Leandro vai escolher o campeão da FG Cup. Nós temos Snatch, Porcos e Diamantes. Minds Game, Minds Game. Calma, Lê, segura. No final do programa você vai contar pra galera qual tema no próximo FG Cup. Ou seja, quem é membro do canal Filmes e Games, tá com a gente. Tá com a gente o dia todo ali, participando, fazendo dos quadros. A gente já tá definindo o próximo Queda de Braço. E os membros saberão antes de todo mundo qual que é o tema. Então, seja membro e vem pra esse grupinho seleto que nós temos aqui. Aí você vai falar assim, pô, de novo esse papo, eu tô aqui no MP3, eu tô aqui na minha academia, tô aqui varrendo a casa, tô no transporte coletivo aqui, ouvindo a FGCast, eu não tô no YouTube. Cara, você devia estar no YouTube, tá bom? Odiamos você. A gente gosta de você, mas não gosta tanto quanto se você estivesse no YouTube, que é a única plataforma que monetiza o Filmes e Games. Então vem pro YouTube, deixa o like, deixa mais nada, mas... Vai continuar no MP3? Tudo bem, a gente vai continuar publicando desde que você entre aí e dê avaliação, tá? Tô no Spotify? Vai lá no Spotify agora, clica lá no ícone do Filmes e Games, põe as estrelinhas no seu agregador qualquer, faz isso, deixa um comentário, porque aí ajuda a espalhar o Filmes e Games para mais pessoas no seu agregador. Então, pensa nisso, mas não esquece, vem pro YouTube, deixa um like, deixa um comentário, beleza? Agora sim, dei todos os recados do início do programa que a gente sempre tem que fazer e agora nós vamos falar de... Austin Powers. Vamos falar de 000, Um Espião Nada Discreto, de 1997. É um nome que ninguém conhece, né? É um nome que ninguém faz ideia. Que nome ficou Austin Powers, né? Austin Powers. Eterno Austin Powers. Mas esse nome tem um nome em inglês, Leandro Valina. Eu queria que você contasse para nossa audiência internacional, por favor. Por favor, Lê. International Man of Mystery. É isso? Vocês notaram a pausa entre mystery, entendeu? É verdade. International Man of Mystery. Não, Man é of Austin Mystery. Powers International Man of Mystery, é isso? Isso, exatamente. Isso. Primeiro deixa eu agradecer aqui o superchat do Diógenes que mandou aqui. Quem escolheu esse FGCast? Como funciona a lista? Calma, a gente explica pra você. E agradecer o André que deixou claro que eu errei o nome da final, tá? Não é Snatch. Snatch perdeu, é... Brilho Eterno de Momento Sem Lembrança contra o Corvo. Essa é a final que a gente vai falar logo mais pra vocês, tá? E aqui,
É, o Leonardo vai fazer uma lista. A lista funciona de um modo muito. A caralho. Como é que é, Lê? Cortou tudo. Cortou, seu internet está mais ou menos. Ele disse que nós usamos uma técnica muito avançada chamada a moda caralha. Essa a moda caralho. Inclusive, a gente estava definindo um pouquinho antes de começar o programa algumas próximas edições. Peraí. Aqui o Superchat tem um monte. Leonardo Barbosa Martins, obrigado, mandou. Depois de um dia do C, eu imagino que ele está falando do céu. Do CC. Com greve tava dos... muito. Calor, se faz. Com cheira, greve, né? Dos ferroviários pegando muito trânsito e gastando muito com carro por app para chegar no trampo, agora é diversão. Obrigado, Léo. É por isso que a gente está aqui, para aliviar a noite. De só uma coisa para falar pro Léo. Léo, você me lembrou agora que eu trabalhava em São Paulo, eu ia trabalhar, eu morava em frente ao metrô e meu trampo era do lado de uma estação do trem. Então eu tinha que entrar no metrô. Caía no sistema e descia na estação. Tudo fácil, certo? Porém, eu me atrapalhei na escada do metrô uma vez, capotei. Que escada bagunçou. Cortei, fiz um talho, rasgou a calça. O Paradela descer na escada do metrô rolando, eu lembro de Indiana Jones e os Caçadores da Arca. É, perdida. Mano, é igualzinho. É um salve-se quem puder. Aquela velhinha andando assim, quando andando, veio aquela bola rolando. Só que não, cara, ferrou meu joelho, fudeu tudo. Aí eu tive que voltar pra casa, trocar de roupa, fazer um curativo lá, moda caralho. E aí eu tive que ir de carro, né? Pega, naquela época não tinha Uber, ia de táxi, cara. Tive que ir de táxi até o trampo pra chegar a tempo. Faz parte. Bandeira 2, hein, Paradela? Peraí que o nosso querido amigo Ronaldo Pereira mandou um superchat aqui pra falar uma frase aqui. Ô, saudade do senhor, hein? Boa noite, senhores. Sou fã do canal e do trio. Que bom saber disso, Ronaldo. Obrigado por nos avisar. E ele aproveitou para comentar que ele assistiu esse clássico pela primeira vez no cinema com a ex-mulher, numa sexta-feira 13, em fevereiro de 1998. Ele chuta as datas, mas a gente se diverte. É isso que importa. Obrigado, Ronaldo. Eu acho que a ex-mulher do Ronaldo devia ser membro também, porque é outra cinéfila também. Incrível. Ou ela dormia. Não, ela não é cinéfila, ela apenas foi arrastada pro cinema por conta dele, entendeu? Muito filme. Tá me lembrando pra muito filme, aí virou ex-mulher. Mas obrigado, Ronaldo, pelo superchat. Obrigado, Léo. Obrigado a todo mundo. É isso aí. Na verdade, ela odeia filmes. Agora sim, meus amigos. O Léo mandou o nome em inglês, perfeito, como sempre. E o Paradela precisa colocar a galera na mesma página que a gente, tá? Por quê? Austin Powers realmente é um filme conhecido, é um filme que muita gente vê, mas os mais distraídos podem achar, sei lá, que a gente vai falar de Alvin e os Esquilos, alguma coisa assim, tá? Porque é um nome em inglês, é um nome confuso. Meu Deus, é um nome que não vai ter esse FGCast. Promete que não vai ter esse FGCast. Quem sabe? Quem sabe nada. Mas o importante é que o Paradela vai passar pra gente uma sinopse de Austin Powers, o primeiro filme, pra todo mundo lembrar do que a gente vai falar hoje. O Mal já nem fala mais o subtítulo, ele fala Austin Powers, o primeiro filme. Austin Powers, o primeiro filme. Boa. Conta a história de Austin Powers, um agente secreto nos anos 60, que... ao ver o seu arqui-inimigo Doutor Evil fugir e ser congelado criogenicamente, né, para voltar mais para frente, ele também passa pelo mesmo processo para enfrentar o Doutor Evil e é descongelado em plenos anos 90, quer dizer, 30 anos de defasagem. E aí você tem aquele espião que em tese era um galã e que mexia com o mundo, de repente caindo nos anos 90 e descobrindo que o mundo mudou muito. Entendeu? Paradela, você diria que esse é o choque de cultura da espionagem? É o choque de cultura, né, cara? É isso aí. É isso, gente. Então eu quero ser o primeiro aqui a falar no nosso momento tirar o bode da sala, mas nós temos vinheta. Tá? Então deixa eu pôr aqui a vinheta do bodinho. Cima do bode. Eu quero deixar bem claro que isso não é um bode, isso é uma ovelha, mas é o que eu tinha, tá? E vai ficar valendo isso. Muito vai bem. Ficar valendo. Eu quero dizer, antes de mais nada, tá? O Mal é um sommelier de bode. Eu sou...
É prima, né? É prima, eu já disse. Meu tio cria caprinos no... Eu já contei pra vocês as minhas histórias com as ovelhinhas lá no Ceará, mas... Não, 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 não. Não quero nem saber esse que você fez com as ovelhinhas. Não. Quero saber o que você, ou que o presidente, ou que o ex-presidente fez com as ovelhinhas. Isso é entre eu e as ovelhas. Vocês não têm nada a ver com isso. A gente vai ter problema com a Sociedade Protetora dos Animais, eu tô fora. Tá certo. O importante é que Austin Powers é um filmaço, tá? Confesso... que eu passei boa parte do filme esperando aquela piada, e não teve. Ou seja, o 2 é melhor que o 1, um, tá? O 2 é melhor que o 1, as melhores piadas estão no 2, tá? Sim. Talvez até no 3, mas o 1 é um filme bom. É um filme muito bom, não é só um filme bom. Muito eu, bom. Eu me diverti muito com esse filme, tá? Eu diria que tem uma lista que a gente precisa fazer, o top 7. Filmes de heróis que se congelam pra pegar o vilão, tá? Puta merda, mal. Em terceiro lugar, Capitão América, né? Fica congelado e volta. Em segundo, Austin Powers. E em primeiro, que já foi FGCast, o Demolidor com Sly, porque Sly é foda. E ele fica congeladinho pra pegar o vilão. Tá? Esse filme tá ali no meio dos dois. Três filmados. Mas só tem esses três também pra um congelado. Não tem sete, cara. Vamos fazer um top 7 aí que a gente acha, velho. A gente acha. Só questão de pesquisa. Quer lembrar de mais filme aí que o herói congela pra ir buscar o vilão? Coloca aqui nos comentários. Cara, é específico, pouco, né, específico, né? Pouco específico, né? Mas olha, eu me diverti muito com o filme. Eu tenho uma coisa que as pessoas, alguns chamam de bobo. Eu chamo de nostalgia. Alegria. Eu rio de piada bobeira. Merda. Bobeira. Bobeira. Porra, aquela do Pum, eu fiquei rindo feito um bobo na banheira. Caraca, ele velho. Ele na banheira, na Carlota Fatiani, eu rindo, tem um, rindo. Tem um programa rindo. Bacana aqui, você vai gostar, cara. Diz aí, indica aí passa pra mim. Passa já uns 30 anos, isso é uma praça nossa, cara. exatamente assim, aqui. O cara fica no banco, ri, exatamente. Cara, o Carlos Alberto é o mal assistindo esses filmes, velho. Eu adoro esse tipo de humor besta, tá legal? A Praça é Nossa, eu confesso que envelheceu mal, mas o Canarinho, quando ele pegava o telefone, ele ficava gritando, é uma vaca! Ele vendendo a vaca e a mulher com o cara conversando na mesa. O cara, como é que é? Vaca! Eu ficava rindo, feito um bobo. A velha surda. Vamos fazer um FGCast da Praça é Nossa aqui, gente. Eu acho que merecia. Mas enfim, filmaço, tá? Quem entrar aqui hoje pra falar que esse filme não é bom, é uma pessoa amarga por dentro. Eu não quero influenciar a opinião de vocês, mas é uma pessoa que não tem coração. Tem um carvão, chupou um pedaço de carvão dentro do peito. Agora sim, Marcelo Paradella, o que você acha desse filme, por favor? Cara, vou contar pra vocês que a primeira vez que eu assisti esse filme, eu aluguei, pô, e Mike Myers, né, e Wayne's World, quando eu tinha assistido, né, tá. E foi, eu já tinha assistido um filme que ele fez, que é o filme que ele quebrou a cara, que casei com uma assassina do Machado, que eu achei um saco. Assisti o Austin Powers a primeira vez em vídeo, achei, ok, bacana e tal. E aí o 2 eu gostei muito, o 2, cara, pra mim é o melhor, o terceiro também, fui no cinema ver o terceiro. Mas cada vez que eu revejo o primeiro, o Austin Powers, eu gosto mais, sabe? Pô, e hoje eu gosto bastante desse filme. Acho que o que é o interessante, o que mantém o filme é que o conceito é legal. O conceito que o Mike Myers teve, né, de, olha, eu vou pegar uma espécie de James Bond e fazer uma homenagem aos anos 60, né, especialmente aos anos 60 em Londres, porque ele, embora ele seja canadense, ele viveu um tempo em Londres, os pais dele são ingleses e tudo mais. Então, o filme é uma homenagem ao pai dele, por sinal. E trazer o cara que é dessa situação, trazer para o contexto dos anos 90 e comentar das mudanças. Então, essa ideia em si, ela não envelhece, né? É uma ideia que, olha, pega um cara daquela época, bota nessa época aí, você lida com o contexto das duas épocas. Se você pensar no contexto das duas épocas, beleza, e funciona. Então, assim, é um filme que me diverte muito, continua me divertindo e, pô... Filmão, vale a pena. Você diria que Mike Myers é gênio, Paradão? Eu não gosto de usar esse termo, eu não uso esse ele, termo. Cara, ele tem um problema. Ele escolhe, e às vezes ele escolhe os projetos dele de uma forma ruim. Ele se mete em roubada. A gente vai falar sobre isso depois, né? Sobre a carreira dele. Leandro Valina, agora o maior risco... Nessa unanimidade aqui, eu quero de você, Leandro Valina. O que você achou
de Austin Powers revendo depois de velho. Boa noite, amigos. Boa noite. Vocês estão bem? Estamos. Estão bem? Eu estou fazendo papel da plateia, dos espectadores. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Deixa. Eu assisti, eu gosto do personagem, porque me lembra muito a infância e tudo mais, tem aquela pegada nostálgica. Confesso que eu fui assistir, assim, esperando uma comédia no melhor estilo... É, aperte o cinto, piloto sumiu, ou alguma coisa nesse patamar, ou até Feras Frustradas. Não, esses são melhores. O aperte o cinto é muito melhor. Agora, a infância, aperte o cinto, cara, você falar de infância, Austin Powers, você já dirigia, você foi dirigindo assim filme no cinema. Eu tava na faculdade. Não, tá. Mas, assim, eu lembrava como se fosse uma comédia nesse, uma comédia forte, ou no estilo Feras Frustradas. Tá? É, eu não vou falar que eu não gostei do filme. Eu gostei do filme. Mas, tá? Mas eu não achei tudo isso que vocês estão colocando. Você esperava, cara, mais. Cara, eu esperava muito mais. Eu fui assistir exatamente como o Mal falou. E foi assim. E de repente eu vi, passou uma hora e meia, acabou. E cadê aquela lá que eu. E assim, eu achei assim. O dois é o melhor, tá? O dois é o melhor da série. Com toda assim, as pedinhas. Mais ou menos. Vale a pena ser FGCast? Vale. Opa, vale. Então eu fiquei assim meio decepcionado, porque eu queria ver coisas mais, entendeu? Então, eu adoro não quando desgosto, eu olhei fazer esse som de motor de Del Rey ligando de manhã. Mas eu queria, não, cara. Fiat 147 a álcool. Eu queria Escort 87 quando você puxa o afogador, né? Eu queria que o filme me pegasse e me jogasse pros altos. Pra vai, viva. Fly. Olha, um sábio uma vez disse: expectativa é tudo. Tá? Porque, eu acho que o problema filme, não foi o filme, foi a sua expectativa. Mas, porque bom, esse filme, a gente já falou de gravar Austin Powers várias vezes. Uhum. Então eu falei, poxa, então deve ser tudo. E daí eu fui vendo e falei, cara, mas será que. Eu achei assim, uma comédia muito. Gosto do personagem, esse esquema. Oh yeah, baby. Eu não fico bravo com ele. Eu gosto desse estilo dele. Até porque chama de Jichuca. Ele é o único que que chama de, tem esses, né, bro, como que é bro, não sei o quê. Ele tem mojo. Então eu gosto do estilo dele, do personagem dele. Mas eu confesso que eu esperei e não veio nada, cara. Cara, então... tem uma piada ali que é genial. Peraí, então você não gostou, não veio nada, então você não gostou. Eu não desgostei, mas, cara, eu senti muita falta de dar risada. Pena, cara. Entendeu? Eu fiquei com aquele sorrisinho, o bom e velho sorrisinho amarelo Austin Powers, sabe? Assim, a maior parte não é amarelo, piadas, é verde, né? O dente do mas, cara. Mas, ó, a maior parte das mas piadas... Mas eu fiquei assim, sabe? Esperando. Mas tem uma coisa, a maior parte das piadas, elas, a gente já sabe mais ou menos o que vem aí, até por conta de estar fora do conceito. Ou porque aquela época, a gente era mais novo, tudo bem que vocês estão falando que a gente era velho. Vou falar agora, porque... revendo. Discord, tá? Para, ou, você tá passando plano. Ou porque naquela época a gente era um pouco mais novo e a gente pela ria mais essas bobeirinhas. Eu continuo. Era um filme pra ver. Uma cacetada de vezes, também tem isso. Era um filme pra ver com a vovó. A vovó é contigo. Peraí, tem um superchat do Léo, Leonardo Barbosa, falando. Olê, Borá foi FGCast, então Austin é filmaço, genial. Borá é filmaço genial também. Também. Tá? Eu acho o Austin muito mas melhor. Mas olha só, eu não aceito duas coisas que você falou para dela. Uma, o 2 é melhor, hein? Tipo, passando por... Não. E outro, não importa se você já viu o filme. Eu já vi a piada, eu já sei o que vai acontecer. Você tá vendo o filme, você tem que curtir o filme. Mas eu tô vendo da ótica dele. Eu nem lembrava. Sabe, eu entro e divirto de novo. Cabeça. Eu me divirto de novo. Assim, a piada genial do filme é a hora que eu... O Dr. Evil tá defasado também, né? Aí ele quer montar os planos. Ó, isso já aconteceu, tá? E aí no final ele vira pro salão da ONU. Então, eu tô aqui com uma bomba. Vocês têm que me pagar $1 milhão. Os caras até já quase arrancam o cheque. Puxou no bolso. Agora sim, na minha cabeça eu misturei os três, eu não lembrava. Ah, sim, eu isso não, acontece. Não lembro, isso acontece com o Leandro Balina, gente. Não, viu? Não, eu entendo mistura. Você, eu fiquei esperando as piadas. Cadê o Minimi que não vai aparecer? Cadê o Minimi? É, o Minimi é dois. Eu não sabia. É o Minimi também.
Mas eu achei esse bem fraquinho em termos de piada. Mas eu gosto do personagem. Então, o que segurou foi o carisma do Austin Powers pra mim. Não foi as piadas, pra ser sincero. Foi o carisma do Austin Powers. Foi aquela dentição, né, Lê? Foi. O jeitinho dele. Aquele peitinho peludo. A gengivite, assim, borbulhando. Até porque, para dela, a própria menina também achei ela bem fraquinha também. A Elizabeth Hurley? É. Vamos combinar que a Elizabeth Hurley não é atriz, né? Ela é uma modelo que... teve um momento ali que ela... E não é modelo que eu e principalmente o Mal gosta, né? Vocês vão falar mal da Betinha na minha frente. Não é a modelo que eu e o Mal gosta, porque ela basicamente... Ela é linda, ela é, mãe. Bonita, mas é um palitinho. Não é um palitinho, mas é... Quem tá no YouTube terá imagens. Eu quero registrar quem tá no YouTube terá imagens. Só se ela falou depois, porque ali eu vi um palitinho. Mas olha só, esse filme é tão grande, esse filme é tão importante, que ele alterou a franquia James Bond pra sempre. O Daniel Craig falou numa entrevista que acho que foi o Casino Royale. Eles tiveram que fazer um filme mais pesado. Eles tiraram um monte de gadgets do James Bond. Porque eles falaram assim, depois de Austin Powers, se a gente fizer qualquer coisa mais pesada, vão rir da nossa cara. A gente tem que ser mais ou menos. Né? Vamos matar ele, eu deixo a máquina pra ele. Eles baixaram a bola do James Bond porque o Austin Powers ficou tão famoso que poderia impactar na percepção. O que aconteceu com o James Bond... O Austin Powers foi um fator, mas o que aconteceu com o James Bond foi o seguinte. 11 de setembro, dali pra frente, sabe, o cara que vai no cinema não vai acreditar que um cara sozinho consegue deter os terroristas, pô. A pessoa é pra acreditar nisso? Não, você vê que o cinema mudou do 11 de setembro pra cá, vários filmes, as coisas ficaram meio mais complicadas. Agora que, por exemplo, Velozes e Furiosos tá indo pro espaço, entendeu? Mas, enfim. E a outra coisa que eu queria que eles fossem pro espaço mesmo, de uma vez por todas. Cara, eles foram pro espaço. Mas, assim, a outra coisa que ocorreu com o James Bond é que o último filme que eu gosto, tá? O último filme do Pierce Brosnan, ele chegando num lance que o carro era invisível, entendeu? Topo, e aí, topo, momento... é cinema, topo. Não, eu gostei do Novo Dia Pra Morrer, mas é algo que é difícil vender pra plateia em geral. Falar, agora não. Os caras foram pro espaço, entendeu? É a mesma... Mas aqui é Austin Powers e filme bom. É. Filme bom tem o quê? Premiações, tá? E esse filme tem premiações. Filme bom ter. Começando pelos agregadores. No IMDb ele tem nota 7. Boa nota. Melhor que o Twister, que foi o último FGCast. Eu prefiro mais o Twister, hein? No Letterboxd ele tem 3.4, que é um 7. Não é um 6.8. É quase um 7. 6.8 é quase. No Rotten Tomatoes, 73% dos críticos e 77% do público. Não tem aquela discrepância entre crítico e público. Ou seja, é um filme aprovado, tá? Pelos agregadores. Mediano, filme mediano. Não, mediano é 6,5, talvez seja 77%, cara. Eu considero que é um filme muito bom. Não é espetacular. É um filme muito bom. Tá? E, além disso, ele não tem Oscar, tá? Essas premiações menores ele não tem. Mas ele tem o prêmio que realmente importa, que é Academia de Ficção Científica, Fantasia e Horror dos Estados Unidos, nosso querido Saturn Awards, tá? Simplesmente foi eleito o melhor filme de fantasia de 1997. Para dela, filme de fantasia. Saturn Awards, eles pegam qualquer filme que eles gostam, bota num bolo, mistura. Cara, assim. E olha, o balde tava assim, tava pegando pra todo lado, né? Nesse fantasia? Ano. Tava em falta, né? Porque olha só. Austin Powers. Mas qual a fantasia do Austin Powers? É uma gata dessa, dá mole pra um cara com dente verde? É um filme de fantasia, né? Vamos lá, concorreram junto. Um ratinho encrenqueiro, aquele do ratinho lá na casa. Lá do... Sim, com o Michael J. Fox. Não. Esse é o... Stuart Little. Não é esse? É o Mouse Hunt, um ratinho encrenqueiro que concorreu. Ah, que é um rato mesmo, os caras querem fazer a magia. Cara, é um desenho animado, é o Tom & Jerry, aquela porra. Isso, só que live action. Tá, lembrei. O Hércules, que é o desenho da Disney. Lixo. Tá? Oh, legal esse desenho. É, não menos. Batman Home, que já foi FGCast. Caraca. Bom. Não. George, o Rei da Floresta, com o Brendan Fraser. Oh, legal, hein? O primeiro, né? É. Teve outros depois. Era bom pra caramba, George. E o que, pra mim, é o melhor filme aí do Lot, é o Mundo Perdido, né? O segundo Jurassic Park. Ainda é o Spielberg. Ah, tem uma cena. Sim, foi massa.
Hangout and Selfie. O negócio é o seguinte. Oh, a do trailer ali. Trailer o negócio é o seguinte, tá? A gente falar que Austin Powers, Lê, não tô querendo apontar suas contradições. Mas Austin Powers não tem graça. O Jorge, o Rei da Floresta, é aquelas piadas do tipo, ele vai no cipó e bate na árvore, faz... Sim, também. Não tô falando... Não são as comédias que eu gosto. Mas é piada. Que é estilo Top Secret ou... Austin Powers é muito melhor que George, o Rei da Floresta, gente. Por favor. Ah, eu preciso ver isso também, porque deve estar no mesmo nível, viu? Ele só é... Além disso, ele foi indicado, mas não venceu... Melhor figurino, aquela roupa pomposa dos anos 70, anos 60, né? É, não só isso, né? Os figurinos do Dr. Evil e tudo mais. Mas é tudo, é o prateado, é só isso, querido. E perdeu pro Tropas Estelares, né? Que você tem os figurinos futuristas. Tal. Já foi, acho que é filmado. Já foi. Tem uma mulher sem figurino nenhum. Ai. Além disso, nós temos também MTV Movie Awards. Aí sim, premiação que eu respeito. Jesus. Indicado a melhor filme para Dali 97. Quem ganhou de Austin Powers? Foi o Reino Perdido? Já que você já deu spoiler do outro. Vamos lá, melhor filme. Concorreu com Homens de Preto, que já foi FGCast. Bom filme. Gênio Indomável, que é um filmão. É. A Outra Face, que é o vencedor da primeira FG Cup, né? Nossa. Todos eles perderam para outro filme que já foi a FGCast. Titanic. Injusto. E o Mike Myers, na verdade, como Dr. Evil, foi eleito o melhor vilão. Porque a gente vê ele dar um prêmio de melhor vilão. E aí, cara, o Dr. Evil é um dos melhores vilões da história do cinema mundial. Isso aí não tem o que discutir. Você quer saber quem ele bateu? Vamos lá. O malvadinho do Titanic. O Billy Zane do Titanic. Isso. O Gary Oldman no Força Aérea 1. Get off my plane! Lembra? Uhum. Nicolas Cage e John Travolta pela Outra Face. Ah, os dois são vilões, né? É. E Al Pacino pelo Advogado do Diabo. Caraca, quem ganhou do Al Pacino? Pense! Pense nisso! E melhor comédia, melhor performance de comédia foi indicado o Mike Myers e perdeu o paralelo. Perdeu, né? Ele perdeu. Ah, mas aí não tinha como também. Eu acho que o prêmio tá em boas mãos. Porque, assim, concorreu com o Rupert Everett no Casamento do Meu Melhor Amigo. Né? Com o Will Smith no Homem de Preto. Né? Com o Adam Sandler no Afinado no Amor. Gosto. Mas não dava, cara. É a melhor performance de comédia realmente daquele ano. Foi o Jim Carrey no Mentiroso, né, cara? Ah, porra, Jim Carrey no Mentiroso destruiu. Acho justo. É justo. E ganhou a melhor sequência de dança, tá? Dança. Que é. Eu imagino que é quando ele dança pras fanbots lá, que faz o strip pra elas explodir. Ou é pra cena. Não diz, ou é das fanbots ou é na abertura do filme. São as duas cenas que ele rua, dança. Né? É verdade. Isso, né? Ali é um super, todo mundo dançando e então. Tal. É, não tá claro qual que foi. E esse filme, ele subiu no palco, né, e falou do Phil Hartman, que tinha morrido. Phil Hartman, quem não sabe, é o advogado do Simpsons, adoro esse cara. E tava no Newsradio na época, ele tinha morrido, né, ele fazia sucesso no Newsradio. Lionel Hutz, e ele era também o ator, né, ele fazia também no Simpsons o ator, né, não sei o que, McClure lá, que ele sempre entrava em filme que era roubada, tá, era sempre umas merda, tá. E pra quem não sabe quem é o Phil Hartman na vida real... Newsradio, meus amigos. Newsradio, uma série boa. Mas não é uma série mainstream, Newsradio, não é todo mundo conhece, não. Eu assistia na época atrás, e... quando ele morreu. Vai atrás. Tá. Mas, Paradela, a gente falou que o filme é bom, que o filme ganhou prêmios, que o filme tem nota boa, mas isso não importa para os produtores. Eles querem, ó, dinheiro. Money. Grana, Paradela. Fala da grana desse filme, por favor. Vamos lá. O filme custou 18 milhões de dólares. Justo. 18. Não é muito. Milhões. Não é muito. É uma produção barata, uma comédia barata. 3 milhões da Demi Moore ali, pegou do bolso. É, a Demi Moore, vale lembrar que a Demi Moore, eu falei isso no FGCast passado, a Demi Moore que, nesse filme, ela foi a salvadora do Mike Myers. Ele tava numa época de... Amizade é foda. Amizade. Me salva, Demi Moore, me salva. Ele tava numa época de vacas magras, né? Ele tinha feito... O Quanto Mais Idiota Melhor 2 não deu muito certo. Aquele filme lá da Moeda do Machado também não. E aí ele tinha esse personagem e a Demi Moore estava tentando fazer uma mudança de carreira, né? Então ela fez o striptease, ela montou uma produtora própria, ela pegou, ela olhou esse projeto e falou: esse cara tem talento,
Vamos tentar. E ela chamou os contatos dela para conseguir. A cresceu nessa época, né, Paradela? Eu diria que ela cresceu uns 700 ml de cada lado nessa época. E ela fez o quê? Ela chamou os contatos para conseguir botar esse filme em uma produtora. No caso, foi a New Line. E aí vamos, né? E aí deu certo. E aí o carreira do Mike Myers decolou. É isso aí. Só uma coisa, Paradela. Você falou que o Mike Myers já tinha esse personagem? Ele usava em... Não, ele programa, tinha criado, tipo, né? Tipo, Saturday Night, lá. Ainda tava, não, mas ele tinha criado. Ele tinha aquele guardanapo amassado, né? Que ele chegava no bar e falava assim, ô, Demi, deixa eu te mostrar uma ideia. Puxava o guardanapo amassado. Não, mas comediante... Ele chegou a usar isso, em não. Programas de auditório, assim, essas coisas. Não, não. Mas comediante faz isso. Ele vai anotando ideias e criando personagens pra ele pensar, pô, eu posso fazer isso, posso fazer aquilo. Isso é um normal de comediante. Mas vamos lá, o filme custou 18 milhões... E rendeu, no mundo inteiro, 67 milhões. Então tá de bom tamanho, tá bom, né, Deu? Tá bom, tá bom. E, principalmente, ele foi muito bem depois em vendas de vídeo. Ele foi um filme que vendeu, foi bem nas vendas de vídeo, o que justificou, 2 anos depois... Não existe mais hoje, né? Fazer a sequência do Austin Powers, entendeu? E dizem... E, ali que, e ó, ali que eles montaram no porco, porque, mano... Esse filme, falaram que ele foi prejudicado porque ele foi lançado na semana da morte da princesa Diana, na Inglaterra, né? Filme que fala, tem a piada, do... Tem uma piada que piada. Quando saiu no cinema eles tiraram aquela parte. Na Inglaterra, na Inglaterra, na Inglaterra. E o filme deu uma baixada porque o país estava em comoção. Eu não sei o quanto disso é desculpa, porque falaram que na mesma época aquele Full Monty lá, Tudo ou Nada, também fez grana pra caralho, bombou na Inglaterra. Tal. É, mas aí é o que eles falam. Eu não sei se a audiência no cinema cai quando tem uma tragédia. Não. Caiu porque era muito voltado. O Full Monty era um filme muito mais, vamos dizer assim, fala da classe trabalhadora e ele é um filme esperançoso. Good vibe. É um filme good vibe. Então o pessoal foi lá seguir esse. O Austin Powers é, queira ou não, é uma gozação também com o estilo inglês. Ao mesmo tempo que homenageia, tira sarro. Então... Quem fez dinheiro na época foi o Elton John. Eu lembro do meu pai comprando CD. Só por causa CD da musiquinha. Single. É, da musiquinha. Eu tinha esse CD single, eu tinha. Mas vamos lá. Elton John é gênio. Vamos falar aqui de quem fez esse filme, tá legal? Começando, né, claro, né, a gente sempre começa pelo diretor do filme. Hoje eu vou falar de gente pra caralho, que esse filme tem gente pra caralho. Tem gente, Paco Dedéu. Começando pelo diretor do filme, nosso querido Jay Roach, ou o Jaime Barata, Paradão. Jaime Barata, tem aí uma foto o dele. O Jota Barata. Jota Barata. Tem uma foto dele na época do filme, novinho de tudo, molecão. Molecaço. E uma foto dele já idoso, com 2 M's na mão. E eu queria que você me contasse... Esse cara deve ser famoso, ou ele tá, alguém falou, segura esses M's aqui pra mim que eu já volto. Ó, eu vou falar sobre a participação dele como diretor, tá? Não, porque senão os M's é mais de produção, né? Ele ganhou muita coisa, ele produziu coisa pra TV e tudo mais. Mas vamos lá. Como quando diretor... Quando o Paradela fala, vamos lá e respira fundo, fudeu. Não. Como diretor, Austin Powers foi o segundo filme da carreira dele. Aí ele vem... E dirige, sabe o quê? Ele também dirigiu Austin Powers 2 e o Austin Powers 3. Então, sucesso. Assim... Sucesso. Hã? Sucesso. A ideia da série Austin Powers é Mike Myers e esse diretor, tá? Jaiminho Barata, tá em todas. Jaiminho Barata. Além desse, sabe o que, que ele dirigiu? Onde ele fez muito dinheiro também, esse diretor? Entrando numa fria. Sabe com quem? Joe Fucker Pinto? Joe Fucker Pinto para vocês, ó, meu. Ó, gosto mais, acho uma comédia mais engraçada do que essa, hein? Entrando numa fria. Eu acho uma comédia mais engraçada do que essa. Não sei. Ali é muito focado mais no constrangimento, na vergonha alheia. Ali, tá. Porém, então, mas dou muito mais risada. Eu prefiro o humor bobo. Muito mais risada. Porém, ele voltou... E fez Entrando numa Fria Maior Ainda, a parte 2. Ah, daí que já misturou tudo, já. Que aí eu confesso que eu gosto mais da parte 2 do que o primeiro Austin Powers. É o Meet the Fuckers. É o Meet the Fuckers. É o Meet the Fuckers. Encontre o Joe Fucker Pinto, tá? É. Aí ele fez filmes pra TV. Ele fez um filme que é... É com o Steve Carell e o Paul Rudd. É um jantar para idiotas. Que filme. Eu vi esse filme. Bom, chato. Chato pra cacete, cara.
Fez também os candidatos com o Will Ferrell e o Zach Galifianakis. Não gosto. Não gosto desse filme também. Acho não, não gosto desses atores. Ah, eu gosto do Will Ferrell. Eu gosto dele. Mas também. Antes que venha dizer que eu odeio eles, tá? Eu só não gosto. Não odeio. Mas aí ele caiu para o drama, né? Ele dirigiu o filme sobre o Dalton Trumbull, né? O Trumbull Lista Negra. E dirigiu O Escândalo. Com a Margot Robbie, acho que a Charlize Theron, Nicole Kidman e Margot Robbie. Mas hoje a Margot Robbie tá maior que as duas. Eles estão falando que ele vai dirigir uma sequência do 11 Homens e um Segredo com a Margot Robbie no papel principal. Estarei lá, né? Estarei lá para ver. Vamos ver, né? Se vai sair. Agora, tem uma outra coisa que está em desenvolvimento também, né? Que ele está desenvolvendo. Austin Powers 4. Que é uma prequel, né? Falaram que é uma prequel. Não sei. Falar que é uma prequel estilo Cassino Royale, que é antes, né? E aí vai ser ele e o Dr. Evil na escola, juntos. E aí vai mostrar que cada um foi pra um lado, entendeu? Se for bem escrito, vai ser legal. Mas tem um potencial de bosta, né? Aquele de bosta. É o Mike Myers de volta aí. Sim. É tipo, eles veio na escola, entendeu? É um potencial... vamos zoar isso. Muito bem. Enfim. E aí, agora sim. O J Barata tá aí. Esse é o Joseph Jaime Barata. Tá aqui. Austin Powers. O nosso eterno Austin Powers é o Mike Myers, tá? Que, paradela, ele aqui, ele é o Austin e o Dr. Evil, caso alguém não tenha percebido. É ele também, o Dr. Evil. Mas o que esse cara fez além de Halloween 1, 2, 3, 4, 5? Para... O 3 não. O que ele já fez? Mas vamos lá, o Mike Myers. Mike Myers, como eu disse, ele é canadense, mas filho de pais ingleses. Tá? E durante muito tempo ele fez comendo no Canadá. Depois ele ficou um tempo fazendo, excursionando pela Inglaterra, fazendo comédia na Inglaterra. Mas ele apareceu nos Estados Unidos participando do Saturday Night Live, incluindo ali um personagem que ele já tinha criado antes até do que o Saturday Night Live, quando ele fazia um programa lá no Canadá, mas ele trouxe esse personagem para o Saturday Night Live e o negócio estourou, que foi o Wayne, né? No Quanto Mais Idiota Melhor, que por sinal foi FGCast aqui. Excelente! Ah, eu gosto do... Gosto dos dois, então vamos lá. Logo depois que o sucesso do Quanto Mais Idiota Melhor, obviamente você tem que fazer a parte 2, né? Forçar a barra para fazer a parte 2, que eu gosto, tá? E ele fez um filme para ele mesmo, que é o Uma Noiva e Tanto, esse que eu falei, eu casei com a mulher do Machado, que eu não lembrava o nome. Assassino do Machado. Eu achei esse filme tão chato, tão sacal, né? E aquilo que eu falei para vocês, nesse momento... Ele tava numa ascendente com Quanto Mais Idiota Melhor. Aí ele faz, no mesmo ano, Quanto Mais Idiota Melhor 2, que não faz o dinheiro esperado, e Uma Noiva e Tanto, que é um fracasso. Então, o pessoal tava falando, é o One Hit Wonder, né? O cara que tem só um sucesso e acabou, né? E aí ele tinha criado esse projeto do Austin Powers, só que como ninguém levava fé nele, pô, tava difícil. A Demi Moore foi a santa padroeira dele nessa situação. Austin Powers fez um sucesso, que é, vamos dizer assim, um bom sucesso, tá? Suficiente. Ele tenta fazer algumas coisas de drama, né? Ele participa daquele filme de Estúdio 54, onde ele faz o dono do Estúdio 54. Mas aí veio a chance de fazer o Austin Powers 2. O Austin Powers 2 foi um mega sucesso de bilheteria. Eu acho que foi a segunda maior bilheteria de 99. Só perdeu para o Star Wars Ameaça Fantasma, tá? Não, 99 tem Matrix, não tem? Tem, mas eu acho que Austin Powers foi mais dinheiro que Matrix. Pra você ter uma ideia. E o Fim dos Dias com o Schwarzer? Esse, não. American Pie fez. Então, o que acontece? Ali, o cara... Opa, tô na... Sou o rei. Só que ele tinha um problema, o Mike Myers. Mike Myers tinha um pequeno problema. Uma das coisas que ele estava tentando levar do Saturday Night Live, que ele tinha criado um outro personagem, que era o Sprockets, que é o Dieter do Sprockets. E tinha esse projeto do Sprockets para fazer. Só que ficou enrolado lá na Universal e o projeto não saía, ele ficou também empurrando com a barriga, blá, blá, enfim. Chegou um ponto que a Universal falou,
meter, ia processar ele por não ter feito o projeto. Ficar dando prioridade pro Austin Powers, né? Na hora que ele chegou, fez o 2, os caras, porra, e o nosso, né? Foi ali que outro santo padroeiro apareceu na vida dele. O Spielberg. Que o que acontece? O Spielberg estava desenvolvendo o Shrek. Quem ia dublar o Shrek era o Chris Farley. Eu não lembro, eu não sei se vocês lembram, aquele gordão que fazia. Sim. Só que ele morreu. É um bom motivo para parar. Antigamente isso impedia a continuidade. Hoje não impede. Então, aí o que que acontece? Eles precisavam de alguém para fazer o Shrek. E o Spielberg falou, cara, eu mando Bussunda. Prender e soltar. Bussunda. Eu mando prender e soltar dentro da Universal. Quebra o meu galho aqui, que eu assumo a bronca do Sprockets e a gente livra o C. Beleza, ele fez o Shrek. Só que aí o Shrek fez puta sucesso, ganhou Oscar. E aí, meus amigos, depois do Austin Powers 3 e aquela merda daquela comédia Voando Alto, que ele fez com o Bruno Barreto, diretor brasileiro, ele basicamente ficou fazendo Shrek 2, Shrek 3, Shrek 4, Shrek... Né? Ficou no Shrek, ficou preso no Shrek. Tem aqui uma foto dele, quem tá no YouTube tá vendo uma foto dele aqui, cabelos platinados. Ele ficou com cabelo branco, ele resolveu platinar tudo, entendeu? Tal qual o Felipe Neto. Quando a gente bater 1 milhão de inscritos aqui, eu vou platinar meu cabelo. Hein? Tá aqui registrado. Só pra completar... Se ele eu tiver fez. Cabelo. Né? Só pra completar, ele ainda fez aquela adaptação do gato da Cartola lá do... Sim, eu assisti essa merda. Uma merda cheia de maquiagem, né? Fez O Guru do Amor, que foi um mega fracasso, que aí, puta, aí ele não conseguia mais nada. Não é de mas... esse filme, não, do Guru do Amor? Não, é ele, que ele faz o Guru Pitka, tá? Mas, e olha, ele está num filme vencedor de FG Cup também, né? Ele está no Bastardos Inglórios, ele é o general que passa a missão para o Michael Fassbender. Ponta! É uma ponta gloriosa, vamos dizer, que é uma cena enorme dele conversando com o cara, tal. Entra o Church em cena, enfim, mas você olha ali e você vê ele. Esse é o Mike Myers, tá? Ele vai voltar aqui só no Austin Powers, essa é a verdade. E Bohemian Rhapsody, né, que ele faz o cara da gravadora. Ah, é, recentemente. Para dela, você ficou 20 minutos falando do Austin, agora você vai ficar pelo menos 10 falando de Elizabeth Hurley. Não. Só pra lembrar, ele fez o Pentavirata, aquela série que é uma bosta, só tem duas piadas boas e depois... Caguei, Leandro, tem aqui uma foto da Elizabeth Hurley na época do filme e uma foto que eu achei no Instagram dela. Ela tá com 54 aninhos, Leandro. 57 aninhos, tá? E aí você, por favor, julgue por conta própria. Se ela é realmente uma mulher sem sal, como você disse no começo desse projeto. E digo mais. Cirurgia plástica e silicone. Não importa se foi Deus que fez ou um bom cirurgião, uma mulher linda. E olha só, ela é boa atriz, tá? Ela tá naquele filme com o Endiabrado, tá? Que eu adoro aquele filme. Nem o filme é bom, tá? Eu adoro aquele filme. Eu adoro a Elizabeth. Mas assim, o Brendan Fraser tá bem no filme. Ela tá... Grandes merda. Eu lamento a opinião de você. Eu amo a Betinha Hurley. Paradelo, além do Endiabrado, eu confesso que eu só lembro dela do Endiabrado e do Austin Powers. Mas eu tenho certeza que você vai me provar que ela esteve em muitos e muitos filmaços. Deixa eu já pegar o Oscar aqui, porque você vai falar que ela já ganhou uma coisa. Ela era uma atriz, ela tentou, né, durante muito tempo fazer séries na TV britânica, tá? Ela teve o pulo do gato quando ela se casou com o nosso querido Hugh Grant. Né? Ai, coitada. Coitada. Essa Mickey história é coitada. Eyes. Porque foi com ela, enquanto ele estava casado com ela, que ele traiu ela com aquela prostituta. Lembra que teve o rolo que o Hugh Grant... Ah, tá. Foi com, ele pego com a moça no carro, né? Eu lembro disso. E ele casado com a Elizabeth Hurley. Todo mundo fala, cara, você tem a Elizabeth Hurley em casa. Pra quê, meu filho? E o Ronaldo foi pego com 3 travecos na barra. Acontece. Às vezes o cara quer dar uma variada. Mas vamos lá. Passageiro 57. Ele esteve em Passageiro 57. Filmaço. Já foi pro GCast para dela? Eu gostava, mas eu tenho um mega pé atrás em rever, sabe? Lawrence da Arábia, você não teve pé atrás fazer a gente assistir. Claro que não. É maravilhoso. Vamos embora. Então vamos lá.
Aí depois, né, com o Passageiro 57, ela faz o Austin Powers. Certo. Né? Mas assim, levou 5 anos, né, de um filme pro outro. Nesse aí meio tempo, fez... nada, só modelo. Ah, trabalho só modelo. Filme, na, filme pra televisão, foto filme de revista. Na Inglaterra. É, e modelo, sendo modelo. Sim. E dando resposta, né, aos escândalos lá do ex-marido. Aí ela faz Meu Marciano Favorito. Ela é inglesa mesmo, fora dela? Ela é inglesa, ela é inglesa. Cara, a Inglaterra é conhecida por ser o povo mais feio do planeta, tá? A Elizabeth Hurley realmente é uma fora da curva. Vai, diga. EdTV. Gosto do EdTV. Ah, legalzinho, legalzinho. A gente sabe, hein? O EdTV, ele teve um azar, né? Ele saiu na mesma época que o Show de Truman, aí ferrou, né, ficou, cara? A comparação é inevitável, né, cara? É. Mas é com a Ellen DeGeneres. Eu gosto daquele filme. É um filme bacana, mas ele não chega aos pés do Show de Truman, então, né? A comparação é injusta. Aí ela está no Austin Powers 2, tá? Uma ponta, vamos dizer assim, uma ponta longa, tipo o Mike Myers no Bastardos Inglórios, mas está, né? Uma ponta longa. Aí ela faz o Endiabrado. Com o Brendan Fraser. Excelente filme. E ó, não dá pra você falar que o Brendan Fraser é a melhor coisa do filme. Ela tá muito engraçada naquele filme, cara. Ela tá. O diabo. Preciso rever também. Melhor diabo da história. Vamos fazer um top 7. O melhor diabo da história do cinema. Ela ganha do Al Pacino. Não, não, graças. Sou alérgico a los crustáceos. A los crustáceos. Ah, é. Ele fala espanhol. Um momento! Estou hablando espanhol! Excelente filme. Vamos lá, e fazendo participações pequenas em séries. Filme. Depois do Endiabrado, ela não conseguiu encaixar mais nada. O grande filme assim, que ela fez depois do Endiabrado foi um com o Matthew Perry, chamado A Serviço de Sarah. Eita. E depois disso, cara, isso foi em 2002. Aí, sabe, entre 2004 e 2010 ela não fez filme nenhum. Eu assisti a Serviço de Sarah. Em 2011 ela foi escalada para ser a vilã da série da Mulher Maravilha. Só teve o piloto e era tão ruim que foi engavetado. Quem era a Mulher Maravilha nessa série? É a menina que tava no Agentes da S.H.I.E.L.D., que fazia arpia no Agentes da S.H.I.E.L.D. Cara, quanto menos falar dessa série, melhor. Tá? Abafo caso. Abafo caso, que é melhor. E assim, ficou fazendo TV e acabou, né? Deixa eu agradecer aqui o nosso membro Diógenes, que mandou mais um selinho de R$1 aí pra incentivar o canal. Obrigado, Diógenes. Obrigadão, Diógenes. Muito bom ter você com a gente aqui. Muito bem, com muita dor no coração, eu vou ter que trocar aqui a nossa querida Betinha pelo próximo ícone dessa lista aqui. Um ícone. Que mostra que nem todo mundo envelhece tão bem como a Elizabeth Hurley, tá? É o Michael York. Mas aí o cara tá com 80 anos também, né, cara? E tem uma foto dele na época e uma foto dele hoje. Irreconhecível, o nosso querido Michael. Mas tá vivo, tá? Segue vivo. Aí, na honestidade, na luta. A luta. Quem que era esse cara no filme? É o senhor Exposition, é o que mostra. É o chefe. É o cara que tem o nome de exposição, né? Chefe nosso. Não é o Michael York, cara. É, paradela. Eu tive que confirmar se era mesmo e é ele. Caralho, velho, o que que você fez, meu filho? O que que aconteceu com esse sujeito? Eu acho que é plástica que deu errado. Ele fez uma harmonização facial. Esse óculos, meu irmão, que isso? É uma cilada, Bruno. Ele roubou esse óculos de quem, meu irmão? Não dá. Complicado. Mas, enfim, ele é um cara que, né, começou lá na Inglaterra, participou de alguns filmes como O Romeu e Julieta, do Zeffirelli. Calma, paradela. Vamos só para o principal, por favor. É um dos principais. Aí é que tá. Você vai ver que eu vou pular vários anos. O Romeu e Julieta, do Zeffirelli, aí ele faz o Cabaré, que ganhou o Oscar em 72, com a Liza Minnelli, bom filme. Horizonte Perdido. E aí, meus caros, aí... que ele se alinha ao Salkin. Sabe os caras que fizeram o Superman 1? Não. Não lembro que a gente falou que eram os caras que eram húngaros que fizeram o Superman 1, Deus Rolo e tal. E foi com ele que os húngaros ganharam grana, porque ele foi o D'Artagnan da série Os Três Mosqueteiros. Não da série TV, mas os filmes que eles fizeram. D'Artagnan, pra mim, é um cachorrinho. D'Artagnan. Eu mesmo adorava aquele desenho. Mas ele foi os Três Mosqueteiros, né? Ele foi o D'Artagnan, e da sequência também a Vingança de Milady.
Então, um filme, os dois filmes foram rodados ao mesmo tempo e lançados um diferença de um ano. Vocês lembram algo parecido? Sim, Superman 1 e 2. Depois disso, ele faz o assassinato no Expresso do Oriente, uma das 70, 50 versões. Não, é, que eu vi recentemente, bom filme, com o Sean Connery e tal, é bacana. Uma das ficções científicas dos anos 70 mais cultuadas, que é a Fuga do Século 23, né, que você faz tantos anos, os caras matam você, então os caras têm que fugir da... Não chegaremos ao século 23. Não chegaremos ao século 23. Não estou falando nós três, estou falando a humanidade. Eu sei, eu entendo isso. Mas depois disso, cara, ele ficou lá pela Inglaterra fazendo série de TV, ficou durante muito tempo fazendo só TV e filme inglês, tá? Filmes que não tiveram muito destaque, né? Ele tá no terceiro, a volta dos mosqueteiros, no final dos anos 80, os Salkins fazem mais um. Nossa. E ele é o D'Artagnan. Apesar da aparência aqui, ele tá vivo ainda, tá? Espero que o FGCast não mate mais um. Mas... Mas depois acabou, disso, né, cara, foi tudo série de TV. Foi tudo série de TV. E aí o Austin Powers 1, 2 e 3, né? E aqui a nossa queridíssima Mimi Rogers. A Mimi Rogers, tá? Essa sim, continua viva, bem, trabalhando, tá? É a mãe, né, da Elizabeth Hurley no filme, né? Quer dizer, o Austin Powers era apaixonado por ela, né? E aí... Passa 30 anos e ele pega a filha dela. Eu achei isso ofensivo. Mas, sabe quem era apaixonado por ela? Diga. Sabe quem era apaixonado por ela? Tom Cruise. Acho justo. Ela foi a primeira senhora Tom Cruise. Olha. Aí ela envelheceu mais que ele. Né? Não deu assim que o Tom Cruise viu a Nicole Kidman, ele, opa, tchau. Tom Cruise, né, chegou em casa, serviu aquele prato de placenta pra ela, ela falou, não, obrigado. Aí ele falou, é tipo claro. Hoje que fala do Leonardo DiCaprio, quando a menina faz 25 anos, ele, ops, tchau. Não dá, muito bem. Muito bem, Mimi Rogers, para dela, sem mimimi, só foca no principal. O que, que essa mulher fez da vida? Ela fez o Fábrica de Loucuras com o Michael Keaton. É do carro lá, não? Do carro. Uhum. Ela tá nesse filme. Ela tá no filme com o Christopher Reeve, né? O super-homem, o Malandros da Rua. Ele faz um jornalista, é ele e o Morgan Freeman. Tá, ele faz um jornalista de óculos. Quando ele tira o óculos, ele não. Não, é um filme mais tenso. Tá num filme muito bom do Ridley Scott, que eu gosto, que é O Perigo na Noite. É um policialzinho é diferente das coisas que o Ridley Scott faz, porque é um filme pequeno. Não daquele filme mega, não é tipo Chuva Negra, que pá, vamos pro Japão. Mas é um bom policial, vale a pena assistir, tá? E é um bom companheiro pro Chuva Negra, tá, Lê? Qual que é o nome do filme, você falou? Perigo na Noite. Tá? É o Tom Berenger, o herói do filme, que é o que faz o coronel, o capitão psicopata lá no Platoon, sabe? Perigo na Noite. Perigo na Noite. Aí ela ainda participa do Horas de Desespero com o Anthony Hopkins e o Mickey Rourke lá nos anos 90. E foi aí que o Tom Cruise deu o pé na bunda dela e a carreira dela começou a ser de filmes pequenos, né? De pontas, filmes pequenos. Uma pena. Eu gosto do nome dela. Mimi. Eu acho que é um nome bonito. Nome de cachorro, mas é um nome bonitinho. Ela ainda teve um momento após, na mesma época do Austin Powers, que ela fez um filme com a Barbara Streisand, que ele tem duas faces, com o Jeff Bridges também. Eu já até tirei a foto dela, Bazela. Achei que você e tinha. E ela tá no Perdidos no Espaço, né? O filme do Perdidos no Espaço. Ela faz a mãe, né? Com o cara do Friends, meu Deus. Com o cara do Friends. Daí, um filme que você gosta muito, mal. Tá Possuída. Das Lobisomens. Da excelente, excelente. Ela faz a mãe, ela faz a mãe. É legal isso. Muito bom. Próximo aqui que eu quero mostrar, e sim, ele tá vivo, meus amigos. Alive. É o nosso querido Robert Wagner. Ele está com 92 anos, tá? O Robertinho Wagner, 92 anos, tá? Os mais velhos lembram dele. Ele é o number two, tá? Mas os mais velhos lembram dele de uma série chamada Casal 20, que passava... É, eu gosto. Vocês são velhos, não é da minha época, mas vocês são velhos. Eu gosto, Casal 20. Casal 20 passava na Globo e era um sucesso aqui. Era assim, era, sucesso, era novela essas... e Casal 20. Era tudo que o brasileiro assistia naquela época. Como é que era? Terça Nobre. Tinha sempre uma Terça série. Terça Nobre. E aí, tinha o Na Mira do Tira.
casal 20. Não, na mira do tiro era sempre de domingo, porque era uma série mais curta. Mahoney, que era uma mulher. Duro na queda. Duro na queda. Dama de couro. Dama de ouro. Dama de couro é outra coisa. Mas dama de ouro veio depois do casal 20. Vamos lá, vamos focar aqui no Robertinho. Roberto Wagner. Era Magnum. É. Tá vivo o Paradela, apesar da foto não aparentar estar vivo, ele está vivo, por enquanto. Esse cara tem uma história safada. Tem uma história sinistra, tá? Que é o seguinte, ele era casado com uma atriz chamada Natalie Wood, tá? E no início dos anos 80... no início dos anos 80, a Natalie Wood, ela fez o Amor Sublime Amor original, tá? Era linda, tudo. No início dos anos 80, eles eram casados... Foi ela que tomou manteiguinha? Não, Amor Sublime Amor, não é o último tango em... Ah, não é o último, tudo a mesma coisa. Vai, segue. Aí o que acontece foi o seguinte, ela estava fazendo um filme com Christopher Walken, e os três estavam no iate, né, do Robert Wagner com a da Natalie Wood. Ok. E tá tudo rola a história de que talvez a Natalie Wood estava tendo um caso talvez. Com Christopher Walken. Talvez. E talvez naquela noite os caras meio bêbados foram tirar satisfação. Certo. O fato é o seguinte, a Natalie Wood caiu na água sem saber nadar. Mas é o Wood, veio a para dela, Wood Boy. Ai, cara. E veio a falecer. Nossa, então, muito se conta das suspeitas, inclusive recentemente reabriram o caso, de que será que... Pera, isso não é um filme, isso é vida real. Vida real. A mulher virou comida de tubarão, é isso que você está me dizendo. Será que alguém. Será que houve intenção? Será que houve. Ou tipo, caiu na água e deixa. Ah, deixa lá, foda-se. Já caiu, então... vai ter que dar a volta agora, barco, né? Entendeu? Manobrar então, um iate desse tamanho dá mó trabalho. É uma historinha muito mal contada. Complicado, mas hein? Vamos na carreira do nosso Robert Wagner, né? Robertinho Wagner. E a gente tem que lembrar que ele estava no Pantera Cor-de-Rosa original, tá? Ele novinho, ele era o sobrinho do Fantasma, que era o ladrão, né? Que era o David Niven. E o Clouseau que tem que investigar o caso, e aí tem um monte de... É uma comédia de erros, tá? Além do Pantera Cor-de-Rosa, os filmes mais conhecidos da carreira do Robert Wagner são Inferno na Torre, tá? Que aí tem um monte de ator famoso. Oh, né? Quero rever esse filme, hein? É um filme legal, O Inferno na Torre é legal. Sei não, hein? Qual lixo? Ele estava no último filme da série Aeroporto, Aeroporto 79, o Concorde. Tá? Voltou para a série da Pantera Cor-de-Rosa no Maldição da Pantera Cor-de-Rosa, quando até o Peter Sellers já tinha morrido. Tá? Deixa eu ver o que mais aqui. Cara, e aí é só participar. Tava no Dragão, a história. Qual o último trabalho dele, Paradela? Ah, mas tava no Dragão, a história de Bruce Lee. De resto, cara, fez 500 filmes pra TV do Casal 20. Tava no Austin Powers 1, 2 e 3, né? Último filme dele. Tô procurando aqui. Ah, tá? Desencana, não tá mais aqui quem perguntou. Achei que você tinha lá. Seguindo aqui. Então, Robertinho tá vivo, mas não por muito tempo, pela aparência. Próximo aqui, tá? Quero falar do Seth Verde. Tá? Seth Green. Seth Verde. É o menininho do A Mão Assassina, né? Que é o maior filme da vida dele. É divertido, moleque. Não, o maior filme da vida dele é Austin Powers, né, cara? Ele é manjadinho. Ele é o filho do Dr. Evil, tá? Ele fez 1 milhão de comédias adolescentes daquela... Eu gosto dele também. Mas eu gosto muito da Mão Assassina. Diz aí, Paradela. Bom, ele esteve em A Era do Rádio, do Woody Allen, tá? De comédia. Esteve em Namorada de Aluguel, que já foi FGCast aqui, tá? Esteve, era criancinha na época, eu não lembro dele. É, criancinha. Cuidado com as Gêmeas. Bom filme. Bom filme com a Lily Tomlin. Gosto desse filme, gosto muito. Minha Noiva é uma Extraterrestre. Esse tem que ser a FGCast logo, Paradela. Logo. Que filme espetacular. Kim Basinger
E principalmente o cara dos Caça-Fantasmas, né, que é um ator menor, e principalmente John Lovitz. Filme que tem John Lovitz, a gente tem que fazer no FGCast a filmografia que completa. Bosta. Filmado. Mas vamos lá. Aí eles têm um filme que já foi FGCast, o It, a minissérie, né? Sim, a minissérie não, o filme. Para nós aqui no Brasil é um filme. É. Que ele faz um moleque lá, o Bocudo, sabe? O Leandro indicou esse filme, ao invés de indicar o novo, no último queda de braço. E spoiler, ele perdeu por 0,00001. Qual que é o filme melhor que o It ganhou? Quatro também, casas depois da vírgula. Se ele tivesse indicado o It correto, ele tinha ganhado. É. Aí é claro, né? Depois eu perdi de o quê? Tempo, perdeu o título. Perdeu a razão. Perdeu a vitória. É. Perdeu a razão, mas assim... Ganhei o FGCast. Hã? Eu não ganhei esse FGCast? Não. Não. Né? Primeiro que a queda de braço, você perdeu. Para dela ganhar. O queda de braço? Para dela ganhar. E eu? Com o espírito. É, com o espírito. Mas assim, ele esteve em Buffy. Isso porque ele, né, te deu o Exorcista, que eu não concordei. Mas isso é outra história. Segue. Ele estava na série da Buffy. Gosto, né, da série da Buffy. Ele fazia o lobisomem lá, que era apaixonado pela Willow, né? Aí, claro, fez o Austin Powers. Fez a mão assassina, tá? E o que a gente fala, né? Ele deu um pulo do gato quando ele criou aquele chicken, Robot Chicken, que é ele que criou aquilo lá. A série, né? Teu desenho. É, deu e grana, ele ganha dinheiro com isso, adoidado. Deu grana, hein? O que permitiu ele fazer outros... O que permitiu ele fazer filmes como Queridinhos da América, que eu gosto muito, um filme bem bacana, tá? Tá Todo Mundo Louco, ele tá lá também. Quem mais tá lá, Paradela? Quem mais? Quem mais? Quem mais? John Lovitz. John Lovitz, em breve, no FGCast. Tá naquele Uma Saída de Mestre com a Charlize Theron, né? Carrinhos. Uhum. E estamos nessa, né? Estamos nessa. Trabalhando. E trabalhando, é claro, como sempre, em Uma Família da Pesada, que ele faz o filho do Peter, né? Ele faz a voz do filho do Peter. E o nome dele é Scott Evil nesse filme. Evil, traduzindo para o português, é mal. Isso. Mal. É. Muito bom. Então é um nome bonito de família. Seguindo aqui, tá? Agora sim, nós chegamos ao que todo mundo queria saber. Por onde anda Fabiana Udenio? Udenio, tá? Primeiro, ela estava em curso de verão, que a gente falou na semana passada. E a gente está falando de novo hoje. Então, para dela, isso é um sinal. São isso duas é um sinal, semanas não, seguidas que a gente fala de curso de verão. É um sinal, hein? Ó, hein? Fica Será que a gente troca aquele que a gente tava conversando? Fica a dica que curso de verão tá passando da hora de estar. Eu gosto do curso de verão. E tem uma foto dela no filme, aliás, né? Quem tá no MP3, eu lamento que você não está vendo aqui o YouTube, mas tem uma foto dela recente desse ano que ela está, não é, atuando como esposa de ninguém mais, ninguém menos que o maior ator de todos os tempos, Arnold Schwarzenegger. No divertidíssimo Fubar. Tá? Foi para o bar. E digo mais, e o nome não ajuda, mas essa série é muito boa. E o nome do personagem dela no filme é A Lot of China. No Austin Powers, A Lot Olha of China. Olha esse nome, A Lot of China. Mas é uma brincadeira, com o James Bond, né? Pussy Galore. Pussy Galore. Pussy a rodo. Pulse Galore é isso. Pior que é. Posso dar agora aquele momento, Maurício? Como é que você confunde essas pessoas? Queremos. Posso justificar para todos rirem da minha cara? Eu sempre achei que a Lot of China no Austin Powers era a Satânico Pandemônio. Como é que é o nome dela? A Salma Hayek? Sempre achei que era a Salma Hayek. Nossa! Puta merda, mano. Eu achava. Eu dei play no filme ontem achando que era um filme com a Salma Hayek. Quando apareceu a mulher, eu falei, peraí, ela não é a Salma Hayek. Substituíram? A inteligência artificial substituiu? Eu me surpreendi, mas a Lot of China tá muito bem representada nesse filme. Ah, sim. O que mais ela fez da vida para dela? Além do curso de... Bom, ela é argentina, né, mas tem raízes também italianas. Fez algumas coisas na Itália, mas assim, ela se destaca o curso de verão. É, que ela faz a... O que, que ela fez na Itália? Seria o que eu tô pensando? Não, filmes na Itália, pra TV italiana.
Aí, eu curso, como eu disse, o curso de verão, que a gente, assim, pô, a Peraí, gente peraí, que o gosta. André mandou aqui no superchat para te corrigir uma coisa que você falou, mas continue fazendo isso, André. Seth Continua. Green está em uma saída de mestre e ele pede FGCast. Cara. Que o Paradela falou que é com a Charlize Theron. Charlize, mas é com o nosso querido Mark Wahlberg, né? Que eu gosto muito. Mark Wahlberg e Ed Norton. E é do Enorme, né? Mas o filme não é Porrada, bom. porrada, porrada. É um filme Obrigado legal. pelo superchat, André. Me fala da Vamos Lata lá, Fat além China. disso, Lata Fat China. além do curso de verão, eles teve um filme que já foi FGCast No aqui. curso de verão, essa era grávida, não? Não, ela era a aluna de intercâmbio que vinha Ah, da. é verdade. Que os meninos pegam ela para mostrar a Massacre da Ela Serra entra, os caras, o Elétrica. quê? Põe a mesa do lado e fica em cima, babando, né? Sensacional aquele filme. A grávida é a menina do Jogos Mortais. Isso. Mas vamos lá. Ela esteve em filme que já foi FGCast aqui. A Noiva do Reanimator. Oi, cara, a gente precisa fazer o Reanimator 3, hein, cara? Beyond Reanimator. Precisa! Precisa, precisa. É. Precisa. O filme Eu acho tem que a gente tem que fazer antes a volta dos Mortos-Vivos 3, cara. Também. Precisa! Mas. Ó, Beyond Reanimator tem uma cena de luta de um camundongo e um pênis, cara. Reanimado é Puta fantástica a que cena. pariu. Fantástica. É fantástico, Leda. Leda ainda, fala, é fantástico. Ele tem a pachorra de soltar um Ai, dedo. Jesus. Austin, aí ela voltou para. Fala, Ela já fez volta pra Austin Tiago. Powers e fez. Com a Jennifer Lopez e o Matt McConaughey, o casamento dos meus sonhos. Estamos nisso, né? Ou seja, ela não fez muita coisa. Não fez. Tanto que eu confundi ela com a Salma Hayek, ela não é marcante, né? É, não é uma Salma Hayek, né? Mas o papel da vida dela é esse. A Lata for China. Olha, põe em dúvidas, viu? Eu acho que é o papel no curso de verão é mais interessante até. Agora, uma das minhas personagens favoritas do filme, a Mindy Sterling como Frau Barbicina. Adoro essa mulher, ela tá sensacional. Porque tem uma foto dela recente aí, tá uma tiazinha simpática, viu? Também achando as fotos no Instagram agora do pessoal. Tô cercando Nossa, agora. Virei stalker de ator aposentado. Puta que pariu. Você sabe que ela é comediante. Bring Ela é the comediante. weapons! Ela é comediante, o personagem dela é calcado em cima de um personagem do Moscou contra 007, que é o segundo filme do 007, né? Que tem um personagem assim. Essa mulher já fez filme de terror. Eu olho pra ela e falo, eu já vi ela em algum filme de terror. Ela estava na Casa do Espanto, só que ela era uma mulher na livraria. Não. Não acredito que seja nesse filme de terror que você Não. tenha. Não. Tô vendo aqui, Tem mas. nada, né? Segue agora. É, Não tem Austin nada. Powers, Mão Assassina. Não, moça. É, o Austin Powers 2. Ela estava no Grinch, né? Com o Jim Carrey. Ela era o próprio Grinch? Ah, do Grinch, até que era do Grinch, né? Grinch. Nunca assisti o Grinch, não gosto. Ah, é não legal esse do. Porra! É legal, isso é legal. É sensacional, cara. Ela estava em Eurotrip, que ela é a mulher no confessionário, sabe? Aquela ceninha do confessionário. Ah, sim. É, eu já vi Eurotrip 100 vezes, filmaço, né, cara? Ela é a mulher no confessionário. Filmaço! Ah, meu rei, meu rei! Jesus, Você acaba né, com a reputação do nosso canal, meu rei. Jesus, viu, Lê? Ah, reputação, vai pro lixo. Filmaço! Quem entra só escuta essas pérolas. Mas participação essas especial, pérolas tá, de cara? cocô que o Então, solta, essa foi a Mindy Sterling. Fica pra próxima. E ela vai voltar aqui em outros filmes, como por exemplo, Austin Powers 2, né? Dois, né? Agora, quem não vai voltar aqui, eu garanto pra vocês, é o nosso querido João Filho. Johnson. Johnson. Sabe por quê? É o cara que joga. É o Randall Tesk, é o cara que joga o tênis. Ele simplesmente foi preso. Prisão perpétua. Por manter uma jovem de 19 anos acorrentada no porão da casa dele. Só isso que ele fez. Só isso que o cara fez. Aí, enquanto cumpre a prisão perpétua, o pessoal colocou mais 27 anos na pena dele. Eu não sei como é possível. Perpétua mais 27, porque ele matou o colega de cela dele. É, não sei se jogando um sapato ou de alguma outra forma, mas o cara é um Nossa, monstro. É literalmente. O último filme da carreira dele, Austin Powers 00. É, eu quis colocar ele aqui pra gente prestar essa justa homenagem pra esse filho da puta família que agradece. Apodreça família agradece. Na prisão. Imbecil,
E só, Paradela, eu sei que você tá louco pra eu falar de uma atriz que fez uma participação muito especial nesse filme, que eu sei que o Paradela é fã, tá? É, e eu não poderia, não poderia deixar... É uma participação especial. É, eu não poderia sair daqui sem a gente falar de Cindy Margolis, Paradela. A fanbot. Não é ela que você tá, não é dela que você tá pensando que ia falar? Não, na verdade, eu acho que a pessoa mais importante que a gente tem que falar aqui é o Will Ferrell, né, cara? Caguei pro Will Ferrell. Cindy Margolis, ela é a... A fanbot líder, tá? Ela fez o audition junto com a Pamela Anderson e tirou o papel da Pamela Anderson, tá? E outra coisa que essa moça tirou, ela bateu, eu não sei porquê, não sei se ela deve ser famosa nos Estados Unidos, ela bateu o recorde da Playboy mais vendida da história dos Estados Unidos. Quem tá no YouTube tá vendo aqui, claro, tá censurado, tá? Fiquem tranquilos. Mas tá vendo aqui a nossa querida Cindy Margolis, para dela. Me fale da carreira cinematográfica dela. Zero. Um abraço, nada, né, Cindy, um abraço. E agora uma atriz de menor importância que a nossa querida Cindy, Carrie Fisher, para dela, conhece? Carrie Fisher? Conheço Carrie Fisher, mas ela também tá fazendo participação especial nesse filme, né, cara? É, não é? A mocinha da terapia, né? É. Na verdade, isso, é a terapia. O cara queria trazer uma Bond Girl, né? Ele falou com uma Bond Girl famosa. Ele lá. Falou com, acho que é a Lois Chiles, se não me engano, fez o Moonraker. Ela falou, caguei, não vou. Aí ele falou, pô, então eu sou fã do Star Wars, eu vou chamar a minha atriz, que eu gosto. É. Pra cá. E a Carrie Fisher esculachada, né? Ela topava tudo. Então, por sabe? Quê? Grana? Ela durante muito tempo, ela ficou como ghostwriter de comédia, principalmente de comédia. Ela sabia fazer texto de humor. Então, quando chamaram para participar do filme, ela olhou e falou, beleza, vambora, tô dentro. É. Então, eu só ia falar disso, Pedro, mas eu sei que você quer citar uma participação especial importante. Tem que falar do Will Ferrell, né, cara? Você tá falando do Larry Thomas, né, que é o croupier do Blackjack, que ele é ninguém mais, ninguém menos que o Supnazi do Seinfeld. Na hora que ele apareceu distribuindo as cartas com aquele bigodão, eu falei Supnazi! É o Supnazi! Adoro o Supnazi. Mas tem o Will Ferrell no filme, né, que ele faz o Mustafa, né? Foi o primeiro filme dele, né? Primeiro filme da carreira dele. Acho que foi a estreia dele no cinema, foi com Austin Powers. Foi. Mas além do Austin Powers... Tô esperando ele fazer um filme bom ainda, esse tal de Will Ferrell, viu? Cara, ele volta no Austin Powers 2, né? Ele volta fazendo Mustafa, né? Mas além disso, cara, ó, só pra dar... Como que ele volta? Você lembra do Austin Powers 2? O André Pereira mandou aqui um superchat pra falar uma coisa muito importante. Caguei pro Will Ferrell também, mal. Tamo junto. Tamo junto. Ah, o Will Ferrell dos nossos. Muito divertido, o Ferrell. O Ferrell. Que, assim, né, ele... Você lembra Austin Powers 2? Austin Powers 2, Austin Powers volta no tempo. Então ele encontra o Mustafa de Rocha. Nossa, não lembro. Ele tava dando emprego pro amigo dele, é isso. Só vai botar mas além disso, o Império do Besteiro contra-ataca. Ponto. Né, o Jay Silent Bob Strikes Back, né? Eu não acho que vale a pena a gente se indicar nenhum filme do Will Ferrell, cara. Na boa. Porra, o Zoolander, que ele faz o Mugato. Que, porra. Happy. O filme que ele fez muito dinheiro foi o do Andy Nova York, o Elf. Esse filme fez muito dinheiro. Sim. Eu não acho esse filme bom, então, mas... Então, é igual o que vocês falaram agora há pouco, do Grinch, cara. Aquele filme que os americanos gostam, não sei. Não, o Grinch é bom. É legal, o Grinch é bom, legal. Cara. Aliás, o não fala coisa seu, sabe? O Grinch é bom. E o desenho também. Eu também não vi o Elf. É aquele filme que faz essas coisas. Não vi nenhum. Agora, Dias Incríveis, meus amigos. Dias Incríveis, cara. Ali, e aquele Mais Estranho que a Ficção, que ele fica ouvindo o narrador. Sim, Mais Estranho que a Ficção, filmão. Que é um filme a sério, né? É um filme mais sério. O Âncora, né? O 1 e o 2. E o Âncora 2 tem a melhor cena de batalha da história, o né? O Âncora talvez seja legal. Eu acho que eu gosto do Âncora, mas não por causa do Will Ferrell. É claro, o Escorregando para a Glória, que puta merda. Ele fazendo o patinador. O patinador, aquele você dá risada. Não dou. Aquele é muito bom. E olha que eu comecei esse programa falando que eu gosto de humor bobo, mas o Will Ferrell não vejo graça nele, cara. E é claro, né? Os filmes que hoje, assim, de grande bilheteria dele foi o Lego, Uma Aventura Lego, que ele participa como o empresário do Lego. E Barbie, né? Ele é o CEO da Mattel. Ah, ele tá na Barbie, é verdade. Tá na Barbie. É o maior filme da vida dele, Barbie. Agora sim, eu quero falar de spoilers de Austin Powers, tá? Que é um gênio, esse rapaz. E o filme começa com
o Dr. Evil, que é um gênio do crime, né? Porque todo James Bond tem o gênio do mal. O filme começa com o Dr. Evil fazendo uma reunião, dando esporro de costas, a gente não sabe quem é. Pensa, porra, deve ser um ator famoso, ele tá escondendo. É uma piada em cima dos Bond. Mas tudo que eu assim, falar aqui, você vai falar uma piada em cima dos filmes do James Bond. Nesse caso aqui é o seguinte, ele tá paramentado como Blofeld, que é o arquivilão do James Bond, né? Paramentado como Blofeld. Tem até o gato, né? Da Sean Connery. Ah, não, o gato do Poderoso Chefão, né? Não, mas o Blofeld tinha um gato. Tinha um gato, ele ficava com ele em cima. Só que, nos primeiros filmes da série do James Bond, o Blofeld sempre aparecia de costas. Você nunca via quem era ele. Acho que só no quarto ou quinto filme que ele aparece, tá? Vocês estão falando aí, a gente falou hoje do D'Artagnan, tá? Pra entregar a idade aqui. E eu lembro de um desenho chamado Danger Mouse, que o vilão era um Danger sapo. Danger Mouse, era um bom sapo que tinha um gato. Era de um bicho, né? E aí ficava o sapo assim, alisando o gato. Assim, o Danger Mouse era um desenho legal. Um desenho muito legal, Danger Mouse. Cara, eu lembro um desenho do Danger Mouse que eles vocês são velhos. Como é que vocês lembram? Vocês são velhos. Rompem a barreira do frio e eles vão para no limbo, no nada. Aí volta para dentro do quadrinho. Ele volta para dentro, é uma navinha andando branco. Acho que foi o momento mais barato de fazer o desenho, né? Começa com esse cara dando esporro na turma dele, falando assim: vocês não mataram o Austin Powers. E aí corta pra Londres, o Austin Powers é um Beatle, né? Ele correndo na rua, fazendo dancinha, a mulherada todas louca. Todas as mulheres atrás, doida, todo mundo curtindo. O cara é um detalhe sucesso. Detalhe que o Dr. Evil matou meio mundo ali. Ele vai apertando os botões na mesa, a cadeira vai pra trás, cai num poço em chamas, e o cara grita, né? Daí os outros vilões do lado, será que eu sou o próximo? Eu sou o próximo, né? Eu morri. Não, isso é depois. Aí tem a abertura do Austin Powers, né? Com a musiquinha e tal. Musiquinha comercial da Nike na Copa do Mundo. Também. Mas é uma música antiga, do Quincy Jones, dos anos 60 e tal. Não é algo criado pro filme, tá? Você fala Quincy Jones, eu lembro da Gracie Jones. Quincy Jones é um mega, né? Michael Jackson, beleza, na fase rei do pop, existe por conta dele. Aí o Austin Powers recebe a ligação do senhor Exposition, que tá ali pra nos contar alguma coisa, né? E ele vai expor os problemas. Olha a coincidência, ele vai expor pra gente uma situação, né? E aí ele fala: Austin, você tem que ir num clube pra pegar o Dr. Evil. E ele vai num clube, cara, muito anos 60. É a pegada clipe do B-52, sabe? As meninas dançando assim e tal. Papapá. É, parece muitas coisas dos anos 60, né? Toca aquela música. Londo, os Monkeys. Delight, essa música tem no... Ó, nunca teremos vídeo disso, mas eu tenho essa música. Eu tenho essa música no Rock Band 4. E eu faço 100% no vocal nessa música do Guns N' Roses. Só queria dizer isso, hein? Muito bem. E aí o Dr. Evil tá lá, né? Tem aqueles lances de tiro, né? Que o cara tem um... Ele tá atrás de um corrimão, os tiros pegam tudo no corrimão e sai faz... É um clássico. E aí o Dr. Evil foge, ele se congela e... Ele entra no ovo com o gato. Com o gato. Detalhe que assim, um pouquinho antes ele chega, né? Tem um cara servindo, tem uma mulher servindo ele. Ele olha, chega e dá um murro na cara da menina. Aí ela: nossa, você bateu na mulher. Não é uma mulher, é um homem, cara. É um ator muito zoado, né, cara? Beleza, aí, ótimo. Passam 30 anos e a nave do Dr. Evil voltando pra Big Terra. Boy. Calma aí, a nave do Dr. Evil é o boneco do Big Boy, que é um restaurante que existe, né, para dela? É. Esse restaurante Big Boy existe. Não é nenhum McDonald's, mas deve ter um Big Boy ou dois. Não, né? Mas faz sucessinho assim. Você entra na internet, você vê um monte de pessoas tirando foto com coisa. E o Simpsons tem aquele boneco lá do. Segurando a rosquinha. Segurando o Donuts? A rosquinha. É também baseado nisso. Verdade, vejo a semelhança. Bom, aí a nave tá caindo na Terra, e aí a gente descobre que, como o Dr. Evil tá voltando, os caras vão buscar o Austin Power, porque ele se ofereceu pra ser congelado. O cara tinha vida que pediu a Deus, mas ele fala: não, me congela, porque se um dia esse cara voltar, eu tô aqui. Se precisar de mim, eu volto pra resolver. E aí tem a cena do descongelamento, que é óbvio, né? Uma paródia ao Demolidor, né? Do Sly. Muito bom, cara. Que é ele peladinho lá, acordando assim na geleia. E aí, banho quente e a cena do xixi, né, mulher?
Terminou. Essa é ótimo. Terminou. Sensacional. Beleza. Quem nunca? Quem nunca, né? Ah, de manhã é isso. Aí contam, né, que ele fala, cadê a senhora Kensington, né, que é o amor da vida dele. Né? Ele falou, não, ela tá aposentada, você vai trabalhar com a filha dela. E aí aparece, né, a Elizabeth Hurley, bate a gata lá. E aí nós temos o choque de cultura, né, porque o cara já chega e fala assim, gostosa pra caralho, hein? E aí eu falei isso alto? Antes? Não, mas ele fala... Como é que eu vou falar isso pra ela? Porque por conta do processo de congelamento, eu não tenho mais monólogo interno. Tipo, eu não consigo pensar. Tudo no meu pensamento eu falo. Sai na boca. É. Antes o quê, né? Não, nessa hora que ele vai pegar as coisas dele, e daí tem o aumentador de pênis. Ah, isso é depois. É logo depois. Primeiro ela fala pra ele assim, os tempos mudaram. Ele fala, não, tranquilo. Contanto que todo mundo continue fazendo sexo livre, tranquilo, sem proteção, baby. Tá tudo bem. Não, e ele olha assim pro saudades lado... Saudades dos anos 60, para dela. Você tem saudades dessa época? Não. Não. Ele olha assim pro lado e vê, né, dois... Quem que são essas pessoas? Ele fala, não, é o cara dos Estados Unidos, porque ele tá na Inglaterra, né? É o cara dos Estados Unidos, ah, tá, valeu, tal. Tá. E esse aqui é o russo. É o russo. Como assim? Ah, mudou. A Guerra Fria acabou. Ah, então agora os porcos capitalistas vão fritar, né? Ele acha que a Rússia ganhou, assim, né? A gente venceu. Ah, tá, legal. Sim. Aí, capitalismo. Você lembra quando a Guerra Fria tinha acabado? É, foram bons tempos, né? Já passou. Bons tempos, né? Era certo, já passou. Voltamos a ter... Quem assistiu o programa do Day After, que a gente falava do medo de acordar com uma bomba nuclear na cabeça? Aí, criançada, agora vocês podem viver Putin, como a, Putin. Podem viver como se a Putin gente. Fica Putin... Se Putin fica Putin, tamo fodido. É. Beleza, aí ele vai na chapelaria e busca o aumentador de pênis. Ele fala, isso não é meu. Ele fala, nota fiscal em nome de Charles Papas. Garantia, preenchida por você. Cara. Vídeo review, ali... vídeo review de Austin Powers, né? Ele fez um livro, né? Sabe... Não é um vídeo, é um livro. Ali eles souberam como esticar a piada, que era muito bom. Não, isso daí não é meu, meu bem. Isso daí não é minha, não faz a minha, meu bem. Aí saiu o livro, Austin Powers e o Lamentador. Ele fez um review. Isso é a minha, meu bem. Complicado. Beleza, voltamos pro Dr. Evil. E aí ele tá puto porque o gato dele ficou sem pelo no processo, claro, né? Aliás, gato sem pelo é uma boa pra quem tem alergia. E aí sim, o Will Ferrell é queimado. Que eu acho que queimar o Will Ferrell faz sempre bem. Queimem mesmo ele e tal. E ele fica lá, ai, tá tudo ardendo, alguém me ajuda, né? Ele manda muito o cara, bom, cara, essa parte. Você no ralo lá com fogo. Ué, eu tô aqui ainda, ei. Eu que montei o projeto aqui disso aqui, dá pra você mandar alguém abrir ferro aqui a porta? Muito bom. E aí o cara atira, né? Ele fala, manda agora sim, ele fala, você atirou em mim? Continua. Você atirou no meu braço! Não, mas... Pá. Pois puta, é. Essa cena, eu sempre dou risada nessa cena. Eu também, viu o Will Ferrell morrer? É, o Will Ferrell é bom pra caramba. É muito bom, ele é bom. Falar uma coisa, o Dr. Evil, o pessoal tava colocando que era pra ser o Jim Carrey, mas o Jim Carrey não topou. Que tava no Mentiroso. É, ia fazer o Mentiroso, principalmente por conta de agenda no Mentiroso. E aí o Mike Myers, beleza, eu vou fazer. E aí foi um pepino que durante muito tempo ele ficou brigado com o Dana Carvey, tá? Ok, paradela. Não, porque é o seguinte, o Dr. Evil basicamente é o Mike Myers usando a imitação que o Dana Carvey fazia do Lorne Michaels, que era o produtor do Saturday Night Live. Então o Dana Carvey ficou puto, porque você roubou a minha piada, né? Poderia ter me chamado. Não, não, você roubou a piada, aquele negócio do comediante que rouba a piada do outro e tal. Então isso ficou por muito tempo, os dois ficaram brigados por conta disso. E é isso, é o Mike Myers imitando o Dana Carvey, imitando o Lorne Michaels. Todos os trejeitos, maneirismo, é o Lorne Michaels. E ele mostra os novos capangas, entre ele o Random Task, né? Que é Random Task, é tarefa aleatória, né? Que é o cara que joga sapato. O personagem do Goldfinger, que jogava o chapéu. Podcast, né? Não, e o nome do personagem do Goldfinger era Odd Job. Trabalho esquisito, Nossa. Beleza, aí ele conta os planos dele, né? E aí ele fala, né? Vamos fazer o Charlie se divorciar da Diana. Ele fala, já foi. Chegou tarde. Isso já aconteceu, bicho. Então vamos fazer um buraco na camada de ozônio. Ih, já tá esburacado. Ele fala, ah, então beleza. Então vamos pra bomba nuclear. De um milhão. Esse não sai de moda, não. Throw me a fucking bone here. I'm the boss. Throw me a fucking bone.
Beleza, né? Então, e aí deu uma zica. E é nessa hora que ele conhece, né, o filho dele também, não. Mas sim, ele fala, vamos pedir um resgate de $1 milhão. E aí o número dois. $1 milhão não é nada hoje, bicho. E é legal que o número dois é apresentado. A gente tem uma empresa de fachada que virou uma mega corporação e só essa nossa empresa ganha muito mais do que isso. Ganhou 9 bilhões no último ano. Ele é apresentado como isso, né? Ele é o cara que segurou a empresa, né? Isso. É. E aí, sim, ele conhece o filho dele, né? O cara não dá muita bola, né? Ele fica abracinho, ele dança macarena, abracinho. Essa cena do hug aí é improviso, viu? É, você vê o Seth Green rindo, saindo com, o que é isso? Já meio que rindo. Falaram que essa é aquela do... É, improviso. É toda improvisada dos dois. Tá? Beleza, nisso o Austin vai pra Las Vegas, tá? Ó, Las Vegas de novo aqui na FGCast. Aí, aí. É, esse filme já foi. Hoje é Good Vibe. E aí, tocando a música do Jorge Ben lá. Sim. E aí, canta uma palhinha aí para dela pra gente. Mais uma música de comercial da Nike aqui, né, cara? E aí ele chega pra um cara, eu adoro essa piada, ele fala, aí está você. Ele fala, eu te conheço. Não, mas você está aí. Ai, cara. Você falaria isso, mal, na rua? Pô, eu anotei pra fazer isso. Próxima vez que eu for pra Vegas, eu vou fazer isso. Beleza. Não precisa ser Vegas, pode ser amanhã. Ah, em São Paulo mesmo, na Paulista, vai lá. No metrô lotado, né? Capaz de eu tomar um tapa na orelha, né? Aí ele vai jogar Blackjack com Supinaz e conhece o número 2 e a nossa querida Lata Fagina. A Lata Fagina é a secretária do número 2. Aí ele vai no banheiro e tem outra cena fantástica. Tem aquele... É outra ponta, um ator famoso. É o Tom Arnold, que tava no True Lies. True Lies, exatamente. Daí que eu conheci ele. E aí tem a briga na privada, ele falando, pra quem você trabalha, o cara do lado. Vai, mostra pra merda quem manda. É o número 2, faz força. O número 2 tá saindo. Tamo junto, cara, tamo junto, não se preocupa. Vamos lá, termina isso. E genial, aí no final ele vê o cara morto na privada, em vez dele, a pergunta dele, o que, que você comeu? Puta que eu pariu. Eu dei muita risada nessa parte, cara. Cara, porra, uma coisa que nosso amigo Ronaldo Pereira aqui, que não deu os pés, mas ele falou, e faz sentido, cara. O filme é quinta série, velho. Quinta série, viu? Já vi filmes mais quinta série do que esse. Não deixem a quinta série sair de você, cara. Isso aí é pra você quer ser feliz, mantenha a quinta série. Quando o cara perguntou o que você comeu, eu falei, genial. Que pariu. E ainda falou genial, Maurício. Genial. Beleza. Ai, aí nós temos a reunião das Nações Unidas, né? Tudo estereótipo lá, os caras de roupinha clássica dos países e tal. E o Dr. Evil pede $1 milhão, a galera fala, $1 milhão. Puta, não, a hora que os caras começam a rir da cara dele, o outro só falta tirar o cheque, assinar, fala, toma, vai, pô. Aí ele corrige pra 100 bilhões. Só que eu lembro que no filme 2 ele fala, um zilhão, né, assim. Aí o filme não, aí no outro filme, no 2 ele esse vai número não existe, ele fala, um zilhão. Ele fala, não, ele fala 100 bilhões, os caras, ninguém tem esse dinheiro. Beleza, a gatinha tá conversando com a mãe no telefone, a mãe falando, filha, como é que você resiste ao charme do Austin Powers, sabe? Você não transou com ele ainda. Cara, eu achei isso tão tá estranho, puta. A mãe era a namorada dele, isso é coisa que você pergunta pra sua filha, cara, não faz sentido. E a menina não gostava, do nada ela começa a gostar dele. A mãe não era namorada, ele flertava com a mãe. Ele pegou. Ele gostava dela, ela era casada. Aham. E aí, enquanto isso, a menina, ele pelado atrás, né? Aí nós temos aquelas piadinhas, né? Segura aqui, ele levanta, ele fazendo flexão. E no final, ela mordendo a linguiça, assim, né? E ele espreguiçando. Muito bom. Isso vai melhorando de filme pra filme. Quer dizer, é melhorando assim, vai ficando cada vez mais absurdo de filme pra filme. A gente falou, né, no Eurotrip. No três caras... que cai o mini-mi na bunda dele, os caras vendo por trás, quase vomitando, assim. O Eurotrip, os caras têm a cena da praia, eles iam fazer estilo Austin Powers, eu comentei, né? Mas aí o diretor falou, não, deixa as rolas aparecer e foda-se. Peraí que o Leonardo Barbosa mandou aqui um superchat pra me dar uma notícia. Mal, também gargalhei na cena do banheiro. É isso, Léo. Você tem o poder da quinta série dentro de você. Só que aí depois você vai e fala mal de Eurotrip, Léo. Ou seja... Você precisa conseguir manter esse sentimento. Merda, Austin Powers é muito melhor que o Eurotrip. Mantenha esse sentimento em você, cara. Seja um cara feliz. Esse sentimento ele bosta, cara. Não. Mantenha o sentimento. Esse sentimento eu jogo fora. Léo, mantenha o sentimento de separar o joio do trigo.
É, pelo amor de Deus. Obrigado, cara, pelo superchat, meu. Muito obrigado. E aí, beleza, ela falando com a mãe, né, que não rolou, que não vai rolar, que não tem a menor chance. E eles saem pra andar de ônibus, o cara tocando piano em cima do ônibus. É o Bert Bacharach, né? É o puta compositor. É o... E aí tem uma montagem legal deles em Vegas, né? Assim, andando, assim, entre as andando, né? Vai... É, mas é que é básica essa montagem, né? Não, é uma montagem que é meio básica, lembra, mas é tipo, dentro do que se tá se fazendo, que o filme é uma farsa, que o filme é uma sátira, sim, é quase que obrigatório ter uma montagem dessa. Uhum. Aí, beleza. Eles saem, se divertem, bebem, e à noite a mina bêbada tenta beijar ele. Mas ele ela faz... já se apaixonou, ela mudou 100%. É. Não, ela tá bêbada. E ele faz a coisa certa. Ele fala assim: não, você tá bêbada. Você vê que ele é um pegador e tal, né? Choque de cultura e tal, mas ele é um respeitador também. Nessa hora, se alguém fala, tava não, naquela de. É, que cara. Eu vi o filme com a minha filha, tá? De 16 anos. Uhum. E ela tava, nossa, que cara escroto, né? Tava nessa cena na. Não. É, eu acho que nessa cena até é especificamente feita para ganhar o público, pra falar, dele. Não, ele não é um escroto total, né? Ele, ah, não, a mina tá bêbada, eu não vou me aproveitar dela. Só que aí quando ela dorme, o exposition manda ele investigar a Fatchina, vai lá dar uma olhada na Fatchina, e ele chega e ela, vou vestir algo mais confortável. Né? Mas ali é consensual, né? Não, tranquilo. Entra no ofurô, ele dá aquela relaxada e aí tem a piada do punzinho, que eu adoro. Adoro essa piada também. Você fez na minha frente! Genial. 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 Palavras fala, do mal, genial. Olha que... Aí ela vem... E aí... Não posso ficar... Ele relaxa, né? Não, ela não solta pum nessa cena. Não, ela dá a entender que ela não deveria ter soltado pum antes dele. É, você fala, fez na minha frente. É, a piada é essa, mas ela não solta pum lá. Ela faz massagem nas costas dele ali, né? As boias flutuando. Que cena linda de amorzinho. É uma pergunta. O filme que você viu foi com o Rob Lowe e o Christian Slater? Do que você tá falando? O Christian Slater e o Rob Lowe aparecem no filme que você viu? Não, pra mim não. Não, de jeito nenhum. Nessa cena da banheira? Ah, então por isso que não teve ela peidando. Tem uma cena estendida disso aí? Tem duas versões desse filme. E na versão estendida, além dela fazer um... Também a água faz... Logo depois que ela fala, você fez na minha frente e tal. Que completa a piada, né? Dá, não precisava. Fala, ah, não precisava. E você faz o... Você tem participações especiais do Christian Slater e do Rob Lowe. E na hora que chegar, eu falo. Ah, eu achei que era nessa cena da banheira. Eu falei, o que vocês dois já estão fazendo na banheira junto com eles? Não, mas é mais pra frente. Não, beleza. Então eles estão fazendo amorzinho gostoso ali. E aí o Dr. Evil tá conhecendo a nova arma dele, que são as fanbots, né? Que são umas loiras gostosas que deixam os homens com cara de bobo, porque as mulheres têm esse poder, né? Elas causam paralisia cerebral. Os caras ficam... Mas elas têm armas ali que atiram ainda. Tem armas que atiram. Aí, enquanto isso, elas... Tem uma cena que sai a arma e ele fala, tá frio aqui? Beleza. E aí, o Austin tá vendo os equipamentos dele, né? Que tem o relógio com GPS, ó, que coisa do futuro. Uhum. E ela fala, e aqui a pasta de dente e o fio dental. Ele fala, ah, isso aí faz o quê? Eu falo, nada, mas você tá precisando. Pô. E aí tem uma cena boba que ele bate na mãe da exposition. Né? Achando igual do início, ele acha que é um homem, né? Acha a cena do início, né? Ele olha e fala, ah, isso daí é um homem. Pá, começa a espancar a mãe do cara. A gente já viu isso em Como é que a Polícia Vem Aí, né? Que é, direto. Aliás, tem cenas de espancamento melhores nos filmes seguintes, tá? É, tem um monte de coisa melhor nos outros filmes. É. Aí a mina descobre que ele dormiu com a Fatchina, né? E ela fica chateada, né? Você vê que ela já tá aquele... Então, mesmo ela acordou, mas é que é isso que eu estranhei. Ela acordou, não tá mais bêbada, e ela já tá apaixonada por ele. Tá começando a gostar. Ela mudou totalmente. Eu acho que nesse passeio de Vegas, os produtores tosaram cenas porque o filme tava longo. A comédia tem que ser uma hora e meia e boa. Então tava meio longo, então você perdeu algumas cenas disso daí. Agora, eu estranhei muito, cara, isso. O interessante, eu também meio que achei que faltou cena aí. O interessante é que o Basil fala, né? Ah, ele foi lá na casa da Fatchina e tal, e ela olha, meio estranho. E depois que vai embora, ela pergunta: nossa, você foi na casa da Fatchina e tal, e ele. Ah, você tem razão de ficar putaça. Eu transei com ela. Peguei mesmo, peguei muito, né? É. E ela fala, pô, pelo menos você usou camisinha. Ele fala, que camisinha? Camisinha pra marinheiro. Quero, vai saber onde esses caras... É. Camisinha pra marinheiro, só marinheiro usa camisinha. Ela fala, isso não é verdade. Ele fala, pô, mas eles deviam, hein?
Eles deviam. E aí ela fala, cara, o mundo mudou. Bem-vindo aos anos 90, você vai virar um cara sozinho. Aí você e dela fica puta e se fecha no quarto, fala, não, se você não escolher a mim, eu quero você só meu, não sei o quê. Eu falei, caralho, de onde que vem todo esse amor? Aí é o seguinte, ela fala, você vai ser um cara muito solitário. Aí ele começa a ver as mudanças dos últimos 30 anos, né? É, se a gente der um pulinho aí, mas é isso. Tem uma cena do Dr. Evil com o filho na terapia que é meio boba, né? Mas tá lá mais pra mostrar a Carrie Fisher do que qualquer outra coisa, né? Não, mas peraí, o diálogo dele é muito bom, né? Ele contando a história dele, que ele teve o saco dele, como é que é? O escroto dele depilado. Barbeado. Não existe nada mais refrescante que um escroto barbeado. Eu recomendo a todos. E os caras assim, puta que pariu. Eu acho que ele está tentando, o filho falando, eu acho que ele está tentando me matar. Não, isso é impressão da sua cabeça. Todo mundo acha isso uma vez. Aí o doutor, não, ele está certo, eu tô tentando matar ele. Bom, beleza. E aí os nossos heróis vão num tour, tá? O plano deles é invadir, né, a sede do Dr. Evil para impedir, né, que ele lance a bomba. Eles entram como turista, né, porque as empresas têm tour, né? Roubam a roupa dos funcionários e pegam um rolo compressor que tem a piadinha clássica que tinha no trailer. Essa piada, o trailer. Eu lembro que o trailer estragou essa piada, né? Que é o carrinho que dos policiais. E aí o. Então. E o rolo vindo devagarzinho. Assim. Quando eles estão para infiltrar que eles já estão, que eles trocam de roupa com os caras da empresa, né? E vão querer infiltrar, tem toda a lance do carrinho e tal. Eles chegam na frente, tem um segurança. E aí o Mike Myers vira e fala assim, não, deixa comigo que eu tenho poderes mentais, eu vou convencê-lo eles com o meu poder. E aí é só o Mike Myers mexendo a sobrancelha, falando assim com o cara, você vai deixar a gente passar. Aí volta o segurança, é o Christian Slater. E aí o Christian Slater, eu vou deixar vocês. Eu vi esse filme. Essa cena. E então a outra cena que cortou é que ligam pra mulher do cara que morreu atropelado pra dar notícia que ele morreu. E ela fala, pô, obrigado, porque ninguém se importa com as suas viúvas dos vilões. As viúvas dos capangas. Eu fiquei na dúvida se isso era no segundo filme, mas não, é a versão estendida que eu vi. Da primeira vez que eu vi tinha isso. Assim. Ah, tem razão. Eu vou ter que ver só pra ver a lata pra China soltando um pãozinho no banheiro. Não vejo. Bom, beleza. Aí eles matam o cara com o rolo compressor. O Dr. Evil explica que o plano dele é uma bomba que vai no centro da Terra e aí vai ter todos os vulcões. Todos os vulcões vão entrar em erupção ao mesmo tempo. E eles acabam sendo presos, né? Prisioneiros. Só que eles trocam a roupa deles, colocam umas roupinhas futuristas, né? A mina fica com aquele vestidinho curtinho e tal. E ele traz eles pra contar o plano pro filho. Todo orgulhoso, vai contar pro filho o que ele vai fazer e tal. E botar eles com... Eu quero tubarões com laser. Laser na cabeça. O Scott fica puto, cara. Ele fica puto. Primeiro, porra, você vai contar tudo pra esses caras, pra esses filhos das putas? Pô, peraí, eu tenho uma arma no meu quarto, eu vou lá, a gente vem, pum, tá na cabeça, acabou. 5 minutos eu resolvo isso, cara. Não, tem que ser algo desnecessariamente lento. Né? Lento e no lugar onde não tem a testemunha. Vai lá pro calabouço onde não tem a testemunha. O número 2 ainda chega, vira e fala assim, então, nesse tempo que você ficou congelado, os tubarões viraram uma espécie de extinção. Então, sabe, é muita papelada, então não deu pra pôr o tubarão. Aí ele fica puto, eu queria tubarão com laser na cabeça. O que, que vocês têm? Bom, o que, que você arrumou pra mim? Ele, baiacu. Achei roubado, será? Eu sei que... Não, ele sempre traduz pra alguma coisa. Carpa, baiacu, roubado. É sardinha pra mim, eu acho. Aí ele virou. Mas eles são... Feroz. Eles são ferozes? Ah, muito, muito. São mesmo, a gente vai ver. Mas legal que o cara fala, você não vai ver eles morrerem? Ele fala, não, eu confio no plano, tá tudo certo. Fecha a portinha, né? E eles vão embora, né? O filho cara, arrancando os cabelos, ficando doido. E fica E eu rindo, né? Ah, tem um negócio pra você mandar, um pacote pra você, dentro tem um... Muito bom. Beleza. Os caras fogem com o fio dental, eles conseguem escapar. Nossa. Eles escapam não por causa do dental. Ele joga a pasta de dente na cara do capanga. Do capanga. O capanga fica. Aí eles usam o fio dental pra pular do canto, né? Mas quando eles põem a cabeça do capanga na água, a gente vê que os peixes eram bravos mesmo, hein, cara? Não sobra nada do sujeito. E aí tem outro corte, que aí tá tendo uma festa, que é a despedida de solteiro desse cara que acabou de morrer. E é o Rob Lowe que tá organizando a despedida de solteiro. Aí ele recebe o telefone, irmão,
O cara morreu. Aí os caras, oh, então vamos fazer uma homenagem ao Scott que morreu. Ele era capanga do Dr. Evil. Que triste. Bom, beleza. Aí fica outra cena clássica, né? Ele deixa ela, ela foge pra buscar ajuda e ele tá com o carrinho e ele tem que fazer o cambau ali na parede, né? Pô, essa cena é marcante. Dá agonia essa cena. Quem nunca passou por isso em vagas pequenas? Dá desespero ele virando lá. E a cena é longa, né, cara? Tipo uns 40 segundos ele clac, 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 clac. Tem uma hora que ele empaca o carro lá mesmo. É. Mas aí, beleza. Ele sai correndo, é pego pelas chibots, mas ele tem o poder do Mojo. E aí, começa a tocar I Touch Myself. Ele faz um clipe pras meninas e tal. E simplesmente explode a cabeça dela. É muita coisa, né, cara? Pelos peitos peludos. Não entendo. Eu entendo bem como ele passou. Deixa eu fazer uma correção. Aquela cena da terapia, o Mike Myers queria a Honor Blackman, que tinha feito a Pussy Galore no 007 contra Goldfinger. A Lois Chiles, que foi a Bond Girl... Sabe que você falou esse nome, ninguém sabe a diferença entre as duas. Não, não, mas a Lois Chiles, que foi a Bond Girl do Moonraker, ela tá no filme... Ela é a mulher do cara que é atropelado pelo... Que ligam pra ela. Então, essa cena não tem na versão que eu vi. Não tem essa cena. É. Pena. Mas essa parte é do strip, tá? Eu me senti representado ali, porque uma vez eu fui fazer um strip e a minha esposa falou, para! Eu acho que era medo... Cabeça dela. Acho que era medo da cabeça explodir, né? Scanners. Por isso que ela pediu pra eu parar. Você tá fazendo mind games. É muito mojo, cara. Isso é perigoso. Você pode matar a pessoa de tanto mojo. Beleza, aí tem a cena de luta, né? Faísca tocando Secret of the Man lá do... Do Johnny Rivers, né? É, aqueles faísca, tiro no corrimão e tal. Ele aperta o botão pra impedir a bomba, faltando um segundo. Tem um botão, né? Aborto, né? Não! E aí a Lotta for China faz a Vanessa de refém. E o Scott aparece, né? Alguém viu meu Sega, né? Procurando... O Dr. Evil faz o Mega Drive dele. É. Aí beleza, o outro faz o filho de refém, ele fala, pô, matar esse moleque aí, não quero dele nada. Pode matar. E nisso aparece o número 2, e legal que ele tá com uma mala e tem uma fanbot dentro, né? Você vê as perninhas pra fora, a cabeça pro outro e tal. Fanbot. Né? Beleza. Ele tá puto. Não, ele tá ele puto, fala, olha, era, eu vou embora. Ele era CEO, né, cara? Eu vou embora, porque, eu tava aqui, eu era o CEO de uma puta, de uma mega corporação, e volta esse idiota aqui que fode tudo. Ele não entende que não existem mais nações, só corporações. Cara, o futuro, os vilões, os mega vilões hoje são donos de corporações, tá? Tá? Ai, eu odeio os ricos. Odeio os bilionários, tá? Odeio os bilionários. Um abraço pro Elon Musk, esse filho da... Ai, como já dizia o Aaron Smith, it's the rich. It's the rich, exatamente. The rich. A gente tá fudido que a gente tá na mão desses caras. Mas... Ai, odeio ricos. Força pro povo. E aí, beleza. O Dr. Evil mata ele, aperta o botão de autodestruição e foge igual no começo do filme. Ele se congela de novo e... Pega o gato outra vez. E foge no Big Boy. E eles escapam antes do negócio explodir e passam 3 meses, eles estão se casando, né? E aí a gente vê que ele tá com os dentinhos arrumados, não, né? Tá branco, pelo menos, né? E não estão tão tortos. Estão na cama. E agora ela que está pelada no quarto. E aí ele fica mostrando, né? Levanta. Nice rack. Toca o telefone, né? O chefe liga. Nice rack. Aí ele fica dando as coisas, fazendo, assim, do saco. Ela segurando os melões e tal. Né? Aí do nada, enchendo a bexiga. Aquelas piadinhas clássicas, né? Uhum. E aí, beleza. Chega o Random Task, né? Que é aquele China que apareceu no começo, tal, com um chapéuzinho e tal, pra atirar no cara. Aí o cara, outra cena que tinha no trailer, que eu lembro que era um clássico, ele fala, porra, quem atira o chato sapato? Qual é? Fala sério, né? E aí ele usa o aumentador de pênis. Aumentador de pênis. E mata. Essa cena da Vanessa pelada no quarto, não que eu ficasse procurando, mas dá pra ver que ela tem um adesivo vermelho, tapa, rosa no mamilo, assim, gigante, né? Vaza a imagem. Na hora que você aperta pause, chega perto da TV, você acaba notando. Não que eu tenha como a Elizabeth Hurley era muito famosa e já tinha rolado aquele rolo do inglês, Grant, paradela, inglês. A ideia era evitar que tivesse gente fotografando e vendendo. Eles, né, morrem de medo de vazar uma foto dessa, eles vendem para as revistas de... Para os tabloides. Então, ela tava... Uhum. Tá pra
Beleza. Aí eles estão lá apaixonados, fazem a piadinha das estrelas. Ele fala, ah, eu tô vendo Uranus, né? É. É muito engraçado. E lá em cima tá o Dr. Evil no espaço com o clássico. Eu voltarei. E o gatinho congelado. Congeladinho, tadinho do gatinho. E isso acaba o filme. Vamos pro filme 2, que vai ser o próximo FGCast. Não. O próximo FGCast é o Leandro que vai contar. E tem até uma cena de pós-crédito. Que eu também achei bobinha, tirando fotos dela, cara. Durante os créditos, né? Porque é uma coisa que tem pouco no filme e que você fala, e que ele fala assim: olha, o Austin Powers, ele tinha uma identidade durante os anos 60 que ele era um fotógrafo, né? Então ele era um agente secreto, mas ele também era um mega fotógrafo. Essa era a identidade dele civil. Para enganar as pessoas, né? Isso tem pouco no filme, então tem isso nas cenas pós-créditos. Achei bobinho. Bom, aqui. Depois ele dança no final, né? Daí no final tem um clipe ele dançando também. É isso. Depois das cenas das coisas. Das entre fotos. Os FGCasters não teve unanimidade, tá? Eu gosto muito, Paradela gosta, o Lê não gosta. Isso é a verdade. Mas eu quero saber o que os membros do canal Filmes e Games acham. Quem é membro do canal Filmes e Games, deixa o comentário na aba. Eu não posso mais ler ali porque eu não sou mais membro, Paradela. Tem que voltar com a conta do canal. Eu entrei com a conta do canal aqui, tô com os textos aqui. Então, por favor, começa você, Paradela. O que os membros acharam de. Bom, vou julgar vocês, hein? Um que eu sem ideia só colocou assim, que tá na expectativa. Então, obrigado, Zé. Espero que você tenha gostado, tá? Depois deixa um comentário aqui no vídeo. Tem 5 comentários só. Então vamos lá. O primeiro é o Leonardo Barbosa Martins, que já... Já adiantou que gostou. Divina Vagina, meus amigos. Faziam anos que não assistia Austin. E ao contrário das últimas comédias que foram FGCast, que pra mim foram uma merda, Austin me fez dar boas gargalhadas. O filme tem ótimas piadas. A linda Elizabeth Hurley, linda até hoje, beleza até. Ansioso por esse FGCast que será divertidíssimo. Nota 7,5, FGCast cegos, surdos e loucos. Gosto. Aí você cagou, que é outra merda, né, porra? Você tá falando sério? Pô, esse filme é ruim. Ruim. Olha, vai ser FGCast, esse filme é excelente. Olha só, obrigado, Léo. Eu espero que você tenha encontrado a sua alegria de novo. Pode rever os últimos filmes dos últimos FGCast. Quem sabe você veja com outros olhos agora. Nossa, não faz isso não. Não vai pra mim. O André Pereira botou aqui. Boa noite, senhores. Infelizmente, não gostei. Austin Powers é um tipo de comédia escrachada e exagerada. Piadas bobinhas que não me agradam. Não me convencem. Não me empolguei para assistir as sequências. Nunca fui fã dos filmes de Mike Myers. Enfim, nota 3 por ter virado o FGCast. Abraços. Triste. E olha que eu fui fã, viu, André Pereira, que eu curtia o personagem, mas achei também fraquinho, cara. Fiquei decepcionado, não pelo filme, mas porque eu esperava muito mais, cara. E pelo filme, claro, né? André, não sei nem como comentar seu comentário. Não. O Jorge. Ah, ele é o maiorzão. Léo Maiorzão? Tá bom, Maiorzão, tem um testaço ali. Quem fez Bíblia, você pula, tá? Lê as três principais frases do comentário. Arthur Coracini, dando boa noite, números 1, e elétricos e psicodélicos mesmo. Tive muito medo desse filme não me pegar, visto que assisti os 3 dezenas de vezes, mas fazia tempo que não ria tanto dele. Esse filme é prova de que Mike Myers é gênio. Hora e meia ele presta homenagem em forma de paródia a todos os filmes do Sean Connery como 007, aos anos 60 e ao movimento hippie como um todo. Adeus, ou seria Diabinha. Elizabeth Hurley faz bem o papel de Bond Girl. O elenco de apoio está ótimo, incluindo Will Ferrell. Incrível como mesmo 20 e poucos anos depois, as piadas e referências continuam engraçadas. Adoro a cena da privada, as montagens, transições. E a Lota Fagin. Não preciso mencionar que o Dr. Evil é um dos melhores vilões. Realmente espero um dia ver o quarto filme dessa franquia, com direito a Seth Green como vilão maligno. Nota 8,5, sensacional. Aguardo o resto das sequências, cara, que são tão boas quanto. Eu acho que o quarto filme vai ser prequel, aí não vai ter o Seth Green. Eu acho que o boato é isso. Eles conseguem botar o Seth Green na viagem no tempo? Dá pra fazer. Espero que esse filme seja unanimidade entre o trio, senão vai ser judo shot pra todo mundo. Cada porrada que eles davam, né? Golpe de karatê. É. Eles anunciam, né?
Aí ele coloca aqui hashtag FGCast Talladega Nights, que é do Will Ferrell, hashtag FGCast Elf, que é do Will Ferrell. Ó, não, Paradelo, você já leu o comentário. Isso aqui não é pra ficar FGCast, pedindo FGCast. É, vamos começar a pular o... Os caras do Will Ferrell, né? Não, não, é pra falar de Austin Powers. O pessoal aproveita pra pedir um monte de FGCast. Desnecessário. Isso mesmo, isso mesmo. Ó, vai, Léo. O Jorge Queiroz aqui. Assisti pela primeira vez ontem. Ri em alguns momentos, mas não gostei muito. Pelo pessoal não gosta de rir. A galera não gosta de rir, não é possível. Não é possível. Cara, eu adoro rir, mano. Olha, senti falta de rir ontem, viu? Pelo menos esse tava fácil de assistir. Tava no YouTube, né, esse filme. É, como o Mal diz, se algum filme virou FGCast, dê uma chance. Exato. Obrigado, galera. Ele deu uma chance, mas ele não riu muito. Mas é o que eu falei, também fiquei decepcionado com o filme. Muito bem. Agora, Leandro, é o momento de você decepcionar a gente, ou não. Tá? Exato. Por brilha, quê? Brilha, deixa eu voltar alugado aqui. Eu quero dizer o seguinte, aqui. Vocês membros sabem que não houve dicas, tá? Não teve nada, porque o próximo FGCast não está decidido. Pelo menos não por mim, nem pelo Paradela. O Leandro Valina vai escolher agora o tema do próximo FGCast entre os dois finalistas da FG Cup, tá? Então nós temos aqui... Tá, deixa eu mudar aqui a telinha. Brilho Eterno de Uma Mente Sem Lembranças contra O Corvo. Tá, Paradela? Antes de mais nada, eu queria que você falasse quem são as garotas que indicaram esses dois filmes, por favor. O Brilho Eterno de Uma Mente Sem Lembranças foi indicação da Edla Santos. É, Edla Santos, que é uma conta auxiliar de um membro do filme que usa o login da namorada. Só que foi a namorada que insistiu para ser... Então, a escolha é dela. E o Corvo da Vânia, certo? Da Vânia. Vânia Moreno. Então é o seguinte, tá? Uma de vocês duas vai ser a grande campeã do FG Cup 2023, que já vai ser na próxima terça-feira. Então vocês precisam, quer dizer, você, campeã, me mande uma mensagem em vídeo, um minuto e meio, contando... Por que você escolheu esse filme? O que, que é importante para você? Lembrando, tá? Não é para falar o resumo do filme, como já aconteceu, né? É, Brilho Eternamente Sem Lembrança, é um filme com o Jim Carrey, com sei lá quem, Paladins, dirigido por sei lá quem, lançado no ano tal. Isso a gente vai falar. A gente quer saber por que, que você, entre qualquer filme do mundo, sua você relação escolheu esse com filme, o filme, tá? Emocione-nos, surpreenda-nos, tá? Torne o FGCast ainda mais especial do que já vai ser. Ok? Uhum. Agora sim, dados, recados. Leandro Valina, eu queria que você fizesse um suspense legal, estilo João Kleber. Justifique não, muito que eu preciso ir no banheiro, vai, e diga, qual vai ser o próximo FGCast, Leandro Valina? Bom, amigos, o Corvo, suspense é esse, o Corvo ganhou. O Corvo, eu quero o Corvo, eu gosto do Corvo. Não que eu não goste do outro, mas eu gosto do Corvo. Então tome o Corvo. Excelente, você suspense, sabe fazer suspense como ninguém. Suspense. Eu Lê. Manjo. Lê, ó, um beijo, Lê. Venha, Corvo. No banheiro. O próximo venha, Corvo. FGCast, já na próxima terça-feira, será O Corvo. O último que filme... Demorou pra sair já. ...da carreira de Brandon Lee. O último filme, por quê? Duas, três vezes. Por que é o último filme? Saberemos. Não faz graça com isso, Mal, pelo amor de Deus. Você que vai falar do filme, Paradela, eu não tô falando nada. Eu tô falando que foi o último filme da carreira. Não seja tiozão com esse assunto. Pelo amor de Deus. Olha o nosso Bolsonaro, sabe como não? Faz piada desse Nike. Aí você me ofende. Bota comprar um copo de requeijão lá pra ele comer com o pão. Aí você me ofende num nível que você não imagina. Mas é o nosso Bolsonaro. Vânia Moreno, você tem até essa semana pra nos mandar, tá? O Paradela vai comentar esse filme na próxima semana. E, Paradela, você pode contar por que ele não fez mais filme depois desse? Você pode? Ele morreu, né, coitado? Fazendo filme. Foi isso que... E um detalhe, Uma Mente vai sair ainda, vai sair, mas o Corvo já era pra testar várias vezes, e eu gosto muito mais do Corvo, cara. Os dois filmes são ótimos, a escolha do Lê, qualquer uma que viesse me deixaria feliz. Eu sei que o Paradela tá putinho. Eu queria Rapporteur. Eu mesmo já assisti o Corvo algumas vezes. Então, mas é aquilo, é band-aid, é tirar o band-aid, já faz pra não fazer, pra se livrar, entendeu? A Vânia vai... Já foi dormir, tá cansada, ela nunca pegou até agora. Mas a gente avisa lá no grupo dos membros que ela foi a grande campeã, deem a notícia lá pra ela, pessoal.
E na próxima terça-feira, o Corvo, FGCast especial, FG Cup 2023. E quem não é membro ainda, seja membro para poder participar na próxima edição aqui com a gente. Beleza? Vai ter enquete daqui a pouco pros membros, hein? Já tem enquete chegando. Tá na hora, então, tá na hora, passa da hora. Tá na hora de voltar com as enquetes. Então é isso, Paradela, vamos conversar mais um pouquinho? Vamos, você espera eu ir no banheiro, eu volto, e a gente fica ali. Então no... Eu vou derrubar nós aqui. Não esquece, você que tá no MP3, avalia a gente no seu agregador e passa no YouTube, deixa um comentário lá vindo. E agora, o Corvo não tá em nenhum lugar para assistir. Tem no YouTube assistir, completinho, né? Tá fácil. Ah, não faça isso, mal. Eu quero que o pessoal assista o filme, não fui eu que publiquei ele. Então, gente, vamos vou tirar a gente do ar. Apoio, né? Um abraço, pessoal. Saindo. Falou!